Hey, pessoal sou eu o pequeno smirnov o Ben-Yur já vai começar mas não se esqueça de ficar ligado nas minhas grandes aventuras as grandes aventuras do pequeno Smirnov até mais Estamos de volta, galera, certo? Vocês acharam que a gente tinha acabado, não é mesmo? Vocês acharam que a gente estava esgotado, tinha acabado, estava nas últimas, né? Mas te contar um segredinho para vocês. É tudo brincadeira, galera. Tudo Entendeu? roteirizado, é. É, do início ao fim. A gente tem um time de roteiristas aqui no Benhu agora, né? Rapidinho, agora é sério, antes tinha um controle ó, de volume aqui, não é? é? Aqui, ó. Não, o meu tem uns paradrapos. Não, não bem, né? ali, ó, tá aí. Ah, <laughs> porra, aí sim. É. Show. Ah, ah, porra, bem. Tá melhor. me escutando bem aqui? Não, agora sim. Tá legal? Foda. Valeu, galera. Certo, isso é uma construção que a gente tá fazendo, entendeu? Isso é um negócio que a gente não vai falar, é óbvio, né? Que é mais uma das nossas surpresas, porra. Mas assim. Quando você acha que a gente tá indo, rapaz, voltando? Como é que é? A gente tá Quando você acha que se a gente tá voltando, a gente. Quando você acha que a gente tá indo, a gente já, já voltou várias vezes, já foi, já voltou já foi, já voltou, entendeu? É assim que funciona. Eu vou perguntar uma coisa para você. É, fala aí. Tudo bem? E o galera. <laughs> Acho que eu vou ficar de óculos mesmo, viu? Eu achei esse óculos aqui no estúdio, eu não sei a quem pertence, mas curti, né? É. Se é a sua primeira vez, sou o Moraes. esse aqui é meu amigão, Bento Ribeiro. Esse é o meu podcast, podcast mais É, mais é, né? Mais como é que é? Mais Atuação, mesmo, entendeu? E <laughs> é. cena. É isso, galera, entendeu? E acredite se você quiser também, se você não quiser. Ah. Não, vamos falar real. Não, mas eu vou te dizer, ó. olha, independente de ter sido atuação ou não, é, a gente não vai mais atuar, não, tá? Acabou a atuação nesse podcast. Agora é, é agora tudo é 100 real. 100% real. Tá? Daqui a pouco a gente vai chamar nosso convidado, o grande Arthur Jolly. Eu falo Jolly, mas é Jolie, né? Eu sempre falei de de todo mundo falou. Não, Jolie, mas mas se conhece há muito tempo, desde a época do Comédia MTV, ele fazia a banda do Comédia MTV, Porra. fazia a banda da Funéria também. Sim, essa foi a melhor época do Comédia. Homem ali, de né? um, uma banda de um homem só, grande produtor musical, lançou vários discos, multi-instrumentista, produtor, fez. Ele faz sintetizadores, foi um prazer conversar com ele aí. É, eu me lembro que ele é. tinha criado uma máquina que fazia o som, não era? Eu vi no. no, no... Isso se chama sintetizador, é. óbvio. Claro, <laughs> é. mas eu me lembro. Ele falou, era um negócio tipo do he sabe? Que ele fala, nossa, é uma máquina que faz sons. É, no filme do he o um sintetizador <laughs> do cara, do, aquele, que é uma máquina que eles têm que voltar para casa, e o cara pega numa loja e ele fala, ei, cara, ei, é chinês esse aqui, é muito avançado, eu nunca vi um desses, cara. E aí é, é, ele liga e faz uns sons, e parece um sintetizador meio futurista, assim, entendeu? Sim. Uhum. Ó, enquanto o Tony liga o ar-condicionado pra gente aí, porque ele é muito maneiro, esse programa é patrocinado pela Insider Exatamente, galera, a gente tá aqui, né, com vocês, e rapidinho, vocês viram a gente ontem nos podcasts, hein? Putz, a gente Uau. tava em vários ontem, hein? Então, dá uma olhada é, lá foi pra legal, você Foi legal, a gente ver, fez é. o a deriva, é. o Bento fez a apresentação no lugar do Petri lá, uma grande conversa, isso, profunda. Gente, é. E pra gente, eu acho que o ambiente mudou o lugar, o, o tipo de papo, sabia mesmo, cara? A galera comentou isso também, eu senti um pouco. Não sei, eu acho que... É. Foram vários fatores, né? Será que o ambiente muda a pessoa? Fica aí, deixa seu comentário. Claro, aí. né? Se gente estiver numa prisão no Vietnã e num é, quatro de é estrelas, dizendo, ele vai. Né? <laughs> Sim. E a gente foi no Ciência Sem Fim também, foi muito legal. A gente falou bastante de Ciência, eu achei que a gente não ia falar nada, no fim. É, a O Bento falou. levou todas as dúvidas que ele tinha. Eu nem lembro qual era, mas era <laughs> sobre tudo que tá rolando aí, né? Dos, spa, do, dos OVNIs, né? Que nem eram OVNIs, eram uns um puta balão, né? Ridículo. Mas esse programa é patrocinado pela Insider. Exatamente, galera. Insider. Olha aqui a minha Insider, a do Yuri, a placa aqui, tudo é Insider. A gente está esperando aí as cortinas também da Insider, que vão é. aí ser do mesmo material que as nossas fabulosas Sim. tech shirts, que Bom, você já está acostumado a ver aqui, né? Tech Cortinas é o que a gente está precisando é. né, para o Brasil, cara. É, só, amigão, você já está acostumado a ver a gente aqui, né? É. Com as nossas camisas Inclusive, tech -shirt, ó, né? essa Tech Shirt que eu ganhei no Ciência Sem Fim ontem. É, eu tô usando ela aqui hoje. Olha só legal. Que legal, legal é. É. A gente ganhou também, né? Porque a gente trabalha com as blusas, mas infelizmente a gente não tem acesso a elas, né? Tô brincando. <laughs> a gente tem, sim. Mas é, a gente sempre ganha mais e a gente também veste porque gosta e veste porque patrocina o nosso programa. E uma coisa também, a gente vestiria até se não patrocinasse, porque é tão bom essa camiseta que você... É é, vai se sentir super confortável. Você vai contar aí com uma tecnologia inovadora, não é mesmo? Quem não gosta de tecnologia? Eu Já gosto. tem em todo lugar mesmo, né? Por que não na roupa? Amigão, né? uma dica: que tal comprar uma calça da Insider? É, que tal comprar duas calças? Que tal comprar uma cueca? Que tal dar de presente pra mamãe aquela calçola? Não, não, uma Cê dica é? séria: que tal comprar uma calça é estranho, da Insider? Tá? Uma calça. É, uma calça. O que, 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 que isso quer dizer? Talvez você esteja precisando de uma calça ah, da Insider. Ah, uma calça da Insider, <laughs> <laughs> certo. É. é tá. Mas é isso, isso, vamos comprar, galera. Vai lá, vê no site que vai ter alguma coisa que combina com o seu estilo, porque você pode aí misturar. E tem cueca, tem calcinha, tem tudo para todo mundo, Boa. de estilos diferentes, para mulher, para titia, para vovó, Ó, é a pro hora, cachorrinho, pro bebezão, para bebezona. É a hora de você pegar seu caderninho, pega seu caderninho, pega sua caneta, escreve aí bem ur 12, que esse é o código da felicidade na né, Bentola. Isso, não esquece, anota em é. todos os lugares, no celular, ah, manda um lembrete aqui. Põe na sua certo? parede. assim Porque é. é o código que dá 12% de desconto no site inteiro da Insider. Você entra lá: www.insiderstore.com.br. O que, que você coloca lá? Benhur 2. Eu vou te Pô. falar, olha. Ninguém fez uma tatuagem ainda, hein? Do Benhur, hein? Galera, que, que tá ligado? <laughs> ninguém. Nenhum fã. Já uns fãs fazem, né? Uma tatuzinha, é, né? Os um né? é Os Mirnov, alguma coisa. Vamos ver. Quando alguém mandar quem, pra gente. Quem, quem fizer a primeira tatuagem do Benhur, qual que vai ser o prêmio dele? O prêmio dele? É. Ué. Ter isso no corpo. Não, né? não, não. Mas ah, a gente, tá vamos um dar prêmio real, um prêmio Bom, a gente vai certo. falar. Antes disso, obrigado, Insider. Patrocinar mais um episódio clássico do Benhur. Qual vai ser o prêmio de quem tatuar alguma coisa do Ben? Prêmio de quem tatuar um beijo do Yuri, Hã? Um beijão desse nosso bigode, hein? Imagina, você pode vir aqui no estúdio e a gente faz todo um Eu, eu me comprometo a dar um beijo na boca de quem tatuar, se meu amigo lamber o omerinho dessa pessoa. Omerinho é o quê? O <laughs> que, que é o omerinho? É o, é o períneo masculino. Ah é, é, é omerinho. É isso. Pô, racista esse nome. <laughs> Devia ser o mesmo, né? Mas tudo bem. É um homem Aliás, queria falar, tava falando no carro aqui pro meu amigão. Todo podcast que eu vou, tem alguém que cria um fake e fala assim: Nossa, o Yuri, quando ele vai falar da música dele, parece um negócio transcendental, mas quando você vai ouvir, três pontinhos. Irmão, pelo amor de Deus, cara. Quanto recalque, né? Sou eu, tipo. Você... <laughs> Tô brincando, não é? Não, é. Em vez você, erros, não mas falando assim. sério, em se de você ficar na arquibancada dos urubus, como diz meu amigão vai fazer uma parada que você acha maneira, cara. Tipo assim, eu, eu falo como uma parada transcendental porque realmente é para mim. É uma parada que eu tô muito orgulhoso, muito feliz de ter feito. E tô, e, tô muito... e Tu mandou bem, tu mandou bem não, exato, mandei, cara. Sei. Várias vezes assim, eu já escutei teu uh, álbum, né? É. Eu falo disco. Não, eu tô mesmo falando assim. Eu, eu não deveria nem dar atenção para isso, porque assim, A maioria das pessoas estão escutando, falando bem, é super legal. E mas assim, o que eu queria dizer com isso assim? Em vez de você ficar nesse joguinho de criar fake, não sei. Lá, Cria uma parada que você gosta, o suficiente pra você falar, assim, com paixão também, tá ligado? Isso. Pelo amor de Deus, né, cara? Isso, é... Eu vou criar meu filho em breve. Né? Com paixão. <laughs> né? Com pênis médio, é, né? É Isso, se a gente decidir geneticamente... Como e, e, e escutem lá, You Music com K no fim. Dia 22 a gente vai lançar, vai fazer uma festa que o Bento vai ser o MC... O Nex vai estar tá lá transmitindo, a gente vai transmitir no canal do Yu, vai ser bem legal. Dia 23 é. o disco sai para todo mundo. Mas e já. eu tô super feliz, eu não tô muito orgulhoso. Eu queria falar, tô falando disso, né? Porque tá perto. Tá perto do lançamento, Está Tá bem hein. perto. Já estamos chamando de é. MC bem Laden. Quer criar esse personagem? Não, aí? tô brincando, né? É. é, um é... Mas e é, é isso, é a gente tem uma camiseta nova da Yu na loja. A da Lamb Picas era pra entrar hoje, mas a loja tá congestionada, não entrou ainda. Puta Deve merda. Deve entrar segunda-feira, eu imagino. É. Mas o Tony vai deixar o link aí pra tudo da loja: tem as camisetas do Benoit, tem a camiseta do Yu. E obrigado por todo mundo que tá comprando aí também. Bem e maneiro a arte da sua banda também. Foi o Kael maneira, que fez, cara. O Kael. é um puta velho. Isso tipo aí assim. ficou porra, também ficou foda, hein? Porra, eu obrigado. tava vendo lá. Até dei um like e comentei. Dos singles? É. Falei, porra, essa arte está animal. É o Kael, cara. Um abraço pro Kael aí, grande parceiraço. Quando eu Rio. comento uma parada, você sabe que. Porque eu sou não. ruim de comentar. Quando Sim. eu comento com palavra e não emoji, então. É. Putz, alguma não, coisa sério, eu... tem aí, mas é a verdade, eu tô falando a verdade, eu quase nunca comento. Significou bastante mesmo, quando você comentou. O Barcinski também, cara. Barcinski falou su super bem da Yu. Falou, porra, puta, muito bom, cara. Parabéns, o clipe, o... a música tão foda. E o Sadovski, né, que é o nosso amigo comum, falou, cara, se ele não gostasse, ele não ia falar nem fudendo. Então, assim, obrigado por todo mundo estar tá escutando, compartilhando. e... Acho falta você comentar nas minhas sem camisa, né? Eu vou comentar. Né? Que esse comentar. É o meu trabalho, que, que, né? que você quer que eu comente? É? Que... Porra, tu tá bem, irmão. Gostei vou, de vou ver. Vou comentar hein? agora. Tu tá forte, bonito. Vou comentar agora. Cara bonito, isso. cara. Ó, e antes, <laughs> antes da gente começar, On Studios, o lugar onde tem os melhores suportes de microfone do mercado. Roda a vinheta aí. Vivo de São Paulo para todo mundo. Venho. Qual o melhor? Qual o certo? Cara, eu quando eu me pergunto eu falo Jolie. Uh -huh. Meu pai falava Jolie, que era o nome do meu avô, que uh -huh. era o pai dele. Mas Jolie, Jolie, Pre Joleira. Presente para Joleira cadeia. aqui, ó. Obrigado. Nosso patrocinador. <laughs> valeu Pô, seja, bem seja bem vindo cara bem -vindo finalmente Vai conseguimos ser, aí né? conseguimos poxa ele tu tá, tu tá com a mesma cara hein é? tu não mudou <laughs> muito não mudou nada aliás, quase, quase cara. já você assim, parece tá, que eu te tá vi magrinho ontem. bonito Pô, mas eu não era gordo, né, vai. Não, quando você era criança, né, ah, você tá. fala disso. <laughs> sim, Você estava postando umas fotos é. de você bem, bem gordinho, pequeno. É, assim. eu era eu mais. Eu sempre fui, né, assim, eu, eu com a idade do Yuri cheguei a ficar magro, mas minha infância foi sempre gorducha e agora eu retomei essa carreira. Ah, não, <laughs> tá ótimo, <laughs> pô, tá bem, pô, não fala isso. Ah, pera... 10 anos com a mesma cara, pô. É. é, faz 10 anos, né? É, é caramba, hein? O Comédia faz um pouco mais, né, uns 13 anos, né? Puta, como eu ria, cara. Eu, Doideira, é a época né? que eu mais dei risada na minha vida. Deixa eu só falar, o meu microfone, o meu fone, eu acho que ele tá meio baixo, cara. Então, eu acho que pra você o seu microfone fica baixo, pra mim não. E o meu eu também não escuto. Não sei porque você tá escutando o seu, Joy? Não tem Tô. como aumentar o volume, você me escuta bem. Né? Escuta. Nesse daí eu escuto bem. É. Quer trocar acho... comigo? Não, não, não. Obrigado. Mas... É. Só acho que eu vou tirar então, né? Hã? Vou tirar esse fone então, Ué, fica à vontade, cara. Sinta-se em casa, cara. É, sei lá. E aí? É. Eu prefiro eu... usar o fone, mas o... Ah, porra, assim eu prefiro não usar. Não, nada contra... Na, não precisa ver, Tony. Assim... Eu só quero descobrir qual que é esse seu pra eu aumentar o Deve ponto. ter sido um... Às vezes é alguma um, coisa que eu pisei é, em pô, cima. Pessoal, a gente vai parar um pouco aqui para falar Foi do áudio aqui galera, do programa. <laughs> Aliás, olha, só, eu pra... vivo disso, eu vivo esse problema diariamente, né? Eu trabalho com é, estúdio. Você, é, você a sua vida é, é isso, <laughs> Minha né? Minha vida é música. A gente Aliás, tá pra... só... Pra dar o um gancho desse aqui, que a gente tava é. falando do Barcísico, o Jolly, eu levei meu disco pro Jolly porque eu queria fazer um vinil, lembra? Vinil, é, sim. Eu cheguei lá, estava masterizando o disco, não sei de quem lá, assim, todo ocupado, assim, pô, e daí você escutou e, e o Jolly, ele falou: Caralho, cara, que isso? A gente ainda não negócio de comédia, não sei o que lá. E daí ele falou, pô, quem que vai masterizar esse disco pra vinil? Eu falei, não sei, cara, Zé eu eu masterizo de graça, o cara tem isso no currículo. Eu tô falando isso porque, assim, cara, a gente não tinha lançado nada ainda e isso foi uma puta força, que eu falei, caralho, deu uma puta impulsão, assim, pra falar, caralho, eu tô fazendo uma parada maneira. Assim. Maravilhoso, pô, cara. Pô, muito obrigado por Você deu uma puta força mesmo, assim, quando pô, eu contei pros moleques, o que ficaram mó feliz também <laughs> e então, tal. Muito massa. Demais, E o seu estúdio tá muito foda, né? É, agora eu, um é. pouco antes da pandemia, é. eu eu fui para minha casa, né, uhum. onde eu moro, eu, minha esposa e meus filhos, é. e lá ficou, ficou até hoje e eu adoro trabalhar lá, cara. É, eu acho que trabalhar em casa para mim funciona muito, porque eu tenho não só o estúdio de música lá, uhum. né, que eu faço master, produzo e, e também faço vinil, mas eu tenho o, o a meu laboratório de solda onde eu construo os equipamentos, né? Então eu fico passando de um lado para o outro. É então, isso que hora. eu acho muito louco, porque tipo, é. a assim, gente você faz, seus os dias fazendo mas você tem esse lado meio cientista maluco aí, né? Cara, é. de fazer sintetizador, você vende para Europa, assim? Sim, vendo para o mundo inteiro, até para Tailândia é. já foi. Loucura isso, é cara! Como você começou a construir é, história assim, eu Desde que eu decidi é. fazer música, porque eu estudava na ESPM, Propaganda uhum. e Marketing, eu ia ser advogado, eu ia, abandonei a, na fila da matrícula do Mackenzie, eu olhei assim a fila, falei cara, eu não tenho nada a ver com, com isso. Meus pa, meu pai era juiz, minha família toda de, de promotor, uhum. e tal, e eu tava meio que seguindo porque eu achei que era meio que obrigação seguir ali a carreira burocrática, né? E aí na hora da fila eu Falei, não, vou voltar, vou falar pro meu pai, ele vai ficar mal, mas eu. Aí eu fui estudar propaganda e marketing uhum. na SPM, me achei, foi demais, foi incrível. Lá tinha espaço pra minha banda, então eu tocava nas festas, uhum. eu faz, pintava camiseta pros times de futebol com aerógrafo. Então, lá eu. Expulsou toda a certo. minha arte, conheci umas figuras incríveis. E aí, nessa época, a galera toda estava comprando câmera mini DV. Uhum. Era o grande boom das produtoras de vídeo. Então, uns foram na faculdade de propaganda e marketing, uns foram para a agência trabalhar como, como criadores ou pesquisa tal. Outros abriram produtoras de vídeo e ninguém foi para a produtora de áudio. Uhum. E aí eu fiz uma primeira trilha para o cara. O cara falou, não, eu tenho aqui uma trilha, e... só que eu não tenho muito dinheiro. E nessa época eu já estava trabalhando na MTV como estagiário. No ah, meu é meu primeiro ano de faculdade, o Fepa, meu amigo, me, ah, me o chamou. Fepa, pô. É. E aí eu, eu era estagiário no programa hum. da Adriana Galisteu. Que era Sim. o Quiz, o MTV, ela ah, e o Eu nem lembrava que a Galisteu tinha trabalhado na Trabalhou. MTV, Verdade, cara, é. caramba. Trabalhei com a Galisteu e na época também com o Gastão Moreira, no que programa legal. chamado. Como é que era, cara? Puta, era um programa que eram duas bandas e aí tocavam e aí o público voltava. E eu fazia a. Como é que fala? A. A plateia desse programa. Ah. Meu primeiro trabalho no MTV era isso. Em, na Copa de. Eu lembro que eu comecei na Copa de 98. Uhum. E era assim, era um estagiário meu, mais ferrado, assim. Ficava lá sentadinho, atendendo o telefone <laughs> o dia inteiro. E aí, meu chefe, na época, não deixava eu sair para ver o jogo. Quem então, que era o seu chefe? Era o Adilson Toquita. Ah, não era né ele era de produção. E aí é. saía todo mundo para ver o jogo, eu ficava lá, meu, não tocava uma vez o telefone, eu ficava vendo lá <laughs> o joguinho na TVzinha. Mas foi incrível, cara, porque daí de lá da MTV eu eu consegui ter um, um pequeno salário, aí eu comecei a comprar peças para de computador, placa de som, comecei a fazer trilha. E aí quando acabou Estava acabando minha faculdade, eu falei para o Adilson. Falei, Adilson, eu, tô... eu já estava como produtor fazendo suor MTV. Então eu já estava viajando o Brasil inteiro no verão com o Edgar a Sabrina. Aí o maquiador era o Max Fivelinha. Os câmeras eram todos aqueles que vocês conhecem, talvez eu acho da. Proveda. É, cachorro. Tá... Sim. Pachorro. É, exatamente. Peso, não, era uma peso. Era, um, era uma era é. assim, uma uhum. era um trabalho que eu hoje vendo assim eu não consigo imaginar isso hoje em dia era assim. muito maluquinho É, né, não, não é mais possível aqui é. assim. e e aí eu vivi esse momento muito legal assim da MTV aí eu falei a Dilson eu amo trabalhar aqui, mas eu não consigo mais ser produtor porque eu vivo de, eu quero viver de música e aqui, cara, tô tendo que lidar com planilha, passagem de avião, uhum. cachorro quente ou, ou presunto cru para quem quer comer, ele levando esporro de, de atraso de van, sabe? Uhum. Aí ele foi não, não, aí ele foi então vai mas você volta depois pra trabalhar com música? E aí eu comecei a voltar. Eu voltei pra fazer música lá. E aí, puta, puta, assim, faz total parte da minha vida. Nunca vou esquecer do com tempo qual, que eu fiquei na MTV. Quantos você começou a tocar com banda assim? Com a minha primeira banda eu tinha acho que 16 anos. Era de cover, né? Que maneiro. Aí. O que vocês tocaram assim? Puta, era Red Hot Chili Peppers, é. Steppenwolf, é, U2. Qual instrumento que você tocava? Guitarra. É. Sou guitarrista, na verdade. Aí ah, os outros eu fui é. engambelando e hoje em dia eu, eu seguro assim: uma bateria, baixo, piano. Uhum. Porque é isso, já fazendo trilha de publicidade, eu percebi que, cara, para chamar o baterista eu ia gastar 300 reais, uhum. mais o tempo que ele ia demorar para chegar, não sei o que, em cinco vezes que eu ia chamar o cara, eu parcelava uma bateria, eu e aprendia a tocar e já resolvia isso. E aí, assim, na produção musical, eu acabei fazendo de tudo. Minha única frustração foi não ter conseguido emplacar nenhuma locução. Ah, bem o Bento com essa voz aí já deve ter feito um monte de locução. Para que pareça, não. Cara. Não, pô. A gente Aí, tava falando ontem, né, no sem enfim, <laughs> que o Ender Bezerra, o dublador, né, do Bob Esponja tá, é. ele tem isso, ele, ele, quando viu a voz do Bento, falou, cara, você tem que fazer voz de desenho animado. Pô, cara, eu, vou vou eu vou mandar lá, lá agora um, é. um negócio lá pro, os caras lá. Esse negócio de dublagem, né? Mas deixa eu te perguntar o que, que, que é um sintetizador de verdade, cara. É um teclado? Não, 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 cara, né? O sintetizador é o seguinte. É um tipo vou... um computador não, portátil não, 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 foi que faz muito som. Muito antes do computador. O sintetizador é o seguinte. É, minha paixão por música foi crescendo e tal, e meu pai ouvia muito o Rick Wakeman, que é aquele cara que parecia um mago, que tocava um monte de, de sintetizador. O e yes, né? Isso. É. E ele tinha um som que era um, um disco que era Viagem ao Centro da Terra, que quando eu era criança eu abria a capa assim, e aquilo ficava tocando, eu tinha um, um pouco de medo, sabe? Porque a capa era esquisita, o som era estranho e tal. E aquilo sempre me marcou: que som que faz, que, que, que instrumento que faz esse som e tal. E aí eu, quando comecei a produzir, eu me interessei demais e fui atrás, né? Uhum. Descobri o que, que era um Mug. Enfim, aí foi, fui fazendo essa história de querer. Colecionar sintetizadores, porque cada um eu descobri que era que nem um animalzinho, tipo uma abelha, um bizorro, tal? O sintetizador é meio assim: ah, um vale tem um jeitinho entendi. assim, outro tem um jeitinho assado, e cada um é feito por um fabricante. Então, os japoneses são todos coloridos, uhum. os americanos têm uns que são mais sóbrios, outros que são muito doidos, e os alemães tem esse um sintetizador o... russo. Mas o que ele faz? Ele, ele reproduz o som é. do instrumento real ou ele é, então, ou ele transforma aquele som e E agora outra coisa? eu vou entrar na é. história deles. O que, que acontece? Eu, eu, eu vou tentar resumir de um jeito que não fique muito técnico, né? Uhum. Para ser mais. É, tinha um cara chamado Leon Teremin, que começou a fazer. Música eletrônica é muito é muito antiga. Tem gente que fala, pô, música eletrônica velha é o Kraftwerk. Uhum. Não, música eletrônica velha não tinha nem praticamente energia elétrica, assim, era o começo da energia elétrica, os caras já giravam umas bobinas lá e faziam um tipo de som que era considerado música eletrônica. Em 1920, por aí, já começou a surgir umas coisas assim. E aí, logo atrás, tinha o... Logo depois disso, nessa época, tinha um cara chamado Leão Theremin que era um russo, que criou um instrumento que vocês já devem ter visto, que é uma antena que faz... Que chama né? Theremin. E que esse instrumento, Teremim, uhum. é, é, são bobinas ligadas uhum. à energia elétrica e com a mão você vai chegando mais perto da antena, fica agudo, mais longe fica grave. Uhum. E aqui o... e aí, assim, o Teremim virou um, um sinônimo de música eletrônica, mas era parecido com um violino. Tipo, a Clara Rockmore, que é uma mulher que você busca no YouTube, Teremim, Clara Rockmore, você vê uma senhora e uma pianista, duas senhoras, assim, no chá da tarde. Para de tomar o chá, uma senta no piano é. e outra no teremim. E a técnica dela de fazer assim com os dedinhos é incrível. Assim. E isso é o começo da música eletrônica. Esse Bob Moog, que eu vou começar, que uhum. é meu ídolo, é o cara meu, eu tenho tatuado, o Moog, que eu uhum. amo esse cara. Era um cara que. O pai dele consertava a televisão e ele falou: quero trabalhar com essas coisas do meu pai. Uhum. Ele começou a fazer kits de teremim para as pessoas montarem. Um teremim em casa, uhum. e aí, um outro cara chamado Herb Deutsch falou: Puta que legal, esse cara. Eu tenho uma ideia. Eu vou falar para ele: Eu queria pegar o teremin em vez de fazer isso aqui, eu queria colocar num teclado, porque em vez de tocar no ar, eu queria que esse uh -uh fosse uma tecla. Uhum. E aí, eles foram desenvolvendo o primeiro mug que era o primeiro sintetizador uhum. é, tocável, assim, né? Que não era um só uma antena, e aí começou transformou aquilo num, num teclado. Aí ele começou a ver que não só a onda senoide, que é essa mais uh, era interessante, mas sim a onda quadrada, a onda serra começava a ser meio esquisitinha. Aí amplitude, em vez de mexer aqui, se apertava um botão. Ele foi numa loja comprou um botão de campainha e falou puta isso aqui dá para fazer assim. E aí foram criando módulos uhum. e criando na Costa Leste dos Estados Unidos esse aparelho chamado sintetizador que é o que ele sintetiza sons da natureza, assim ele tenta imitar. Então, se assim, você pega um, um gerador de noise, que é um, shush. sabe quando você ligava a TV um nos anos 80, ficava uh -huh. tudo assim, uh -huh. Isso é são um noise, que são todas as frequências tocando ao mesmo tempo. Uh -huh. E aí esse noise ele passava um filtro e se a onda do mar. Uh -huh. Aí ele pegava um, um um barulhinho tipo uma onda triangular. Uh, e aí, ele colocava uma outra onda, fazia. Uh, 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 e aí, parecia uma flauta. Ele põe um outro barulhinho, um outro noisezinho para parecer o na hora que o cara põe a flauta. Aí, o piano ele dava um estralinho junto. P. E ele foi colocando coisas em cima de eletricidade. Né? Então, são uh -huh. circuitos que geram eletricidade e que isso se transforma. Numa voltagem que faz a caixa de som ir para frente e para trás, movimenta o ar, movimenta seu tímpano e você fala: caramba, isso aí parece um passarinho, um piano, uhum. mas não, é energia elétrica passando por essas invenções desses caras. Porra. Doideira, hein? Você mas pode, assim. Você consegue <laughs> resumir o que é um tetrador agora? Claro, é aquele tremelinho. Tipo, <laughs> que o cara faz um tremelinho, negócio. Então. E ele Hashtag tremelinha, pessoal. Põe, é, no piano e aí aquele som junto com a eletricidade. que era, Pô, mas é artesanal a parada então, quase. começou né? super artesanal. Então, antigamente, cara, os caras, tipo, as linhas de produção eram, puta, 70 pessoas fazendo lá. Só, tinham senhoras, assim, que escolhiam um componente, tinham outros que eram super meticulosos. E isso, pô, tanto que os sintetizadores feitos em 1960, 70 são hoje em dia vale uma futura. É, é. Eu mesmo tenho uma coleção de sintetizador porque eu, eu vejo aquilo com cada um como uma obra de. Eu abro, tipo, vem aquele cheiro de poeira velha ah, ah. não me dá um negócio, sabe? Que eu acho muito bonito. Mas um você usa só para guardar mesmo, né? Não, eu então toco. Não usa... Todos que eu tenho funcionam. Eu, eu restauro, eu, eu gosto, eu adoro. E aí, por que, que eu comecei a fazer, cara? Porque eu comecei a ter essa coleção e um deles que me intrigava muito é um que parece uma cabine telefônica, que são vários cabos, assim. É, tem esse que não tem tecla, né? Que você fica só conectando os negócios. Exatamente, né? você fica só conect... é. E aquilo me intrigava muito, eu falei, por que, cara, que os caras têm isso aí, né? E aí, na época, eu. Não conseguia achar no Brasil. Quando eu via no eBay, achava por uma fortuna e tal. Quanto custam um desse, mais ou menos? Então, na época que eu, que eu procurava, ainda não tinha os Eurohacks, que uhum. é uma coisa mais recente. Uhum. Isso foi em 2008, 2009. Na época, você achava um MUG modular por 30 mil dólares. Uhum. Assim. Então era mais difícil, tipo, era totalmente difícil mim mesmo, porque 30 mil dólares significava 60% de imposto, uhum. mais a multa tal, ia dar uns sei lá Sem mil é cem pau Sem pau em é. dólar né então assim era era impossível mas aí uma a, um primo da minha esposa falou cara tem um carinha aí que, que ele vende o kit que nem o Bob Mug você Aham. compra o kit e você monta mesmo aí eu falei então é isso que eu vou fazer eu já estava acostumado a mexer com coisas que eu construo avião de controle remoto tal uhum. já sabia soldar Aí eu falei, vou começar. E aí eu comecei a fazer e virou uma mania minha, assim, uhum. de fazer, por, a, de ter ideias. Falei, puta, e se eu pegar essa bateria virado virar do avesso e essa bateria vira um bumbo, mas ao mesmo tempo uma tuba? E aí comecei a, a criar os récords que eram esses, uhum. essas minhas invenções. Meus amigos pediam para eu fazer para eles. Mas aí cada sintetizador é único, então? Na teoria, sim, cada projeto é que nem, por exemplo, um carro. Você pode ter um carro de corrida, um carro de passeio, um carro de rally. Sintetizador também. Você pode ter um que é extremamente eletrônico, eletrônico ácido, assim, uhum. tipo, para trance. Você pode ter um que é mais para música antiga, meio mellow, assim. Você pode ter um que faz acordes e que imita um piano perfeito. Então, você tem vários. Tipo, isso foi, por exemplo, lá na época que o Bob Moog criou esse na Costa. É, leste, na costa oeste, tinha um outro cara, que era o Dom Bucla, que, que vivia na época do, do LSD e do, do Paz e Amor, e ele criou o Bucla, que é um que é só para ruído alienígena, assim. Uhum. Ele queria criar, criar sons que nunca o ser humano tinha ouvido, então não tem nem teclado. E o Bucla, um dos módulos que ele vendia, que era o vermelho, ele secretamente passava pincel por dentro com LSD. Caramba. E aí, depois de um tempo, as pessoas descobriram tal, e aí tem um caso que volta e meia pinta na rede social, que é tipo, técnico vai restaurar instrumento musical e passa três dias viajando. É, caramba, cara. Que doideira. Então tem esses tem essas coisas. Eles faziam isso no passado, né? Falou que a CIA fez uns experimentos, né? Que eles sobrevoavam os Estados Unidos nos anos 60, 70, uhum. com aqueles aviões de colheita, sabe, de jogar. Eles, como é que é o nome do negócio para. Agrotoxico. Agrotóxico. Agrotóxico né, na colheita. Né? Só que aí era LSD e eles vz, vz, iam passando por algumas cidades assim, abrir aquilo lá. É. Tanto que depois de um tempo até os, os prédios antigos tinham nas paredes assim, ainda vários resíduos de LSD na parede, né? Eu não sei se isso é verdade completamente, é. <laughs> né? Mas. tava, tava no Facebook, eu já ouvi isso aí, rolando aí <laughs> esse, esse papo Mas aí. É mas aí, como é que você usa o sintetizador? É para você compor a música. Compor músicas, então. Do é, zero. É, do zero. É, eu, mas... é, eu. Quando eu componho, eu tenho, assim, meus discos mesmo, com meu nome, devo ter uns 25. Mas aí, assim, eu cheguei a ter um selo. Cheguei a flertar com o mainstream. Em 2003 eu produzi um disco da Elsa Soares. Eu conheci ela eu tinha é demais, 24 anos. Uhum. Mais rapidinho, do, dois segundos. É. Já. So, qual é a diferença de eu pegar é, esses sons num banco de dados para um computador ou esses sons do sintetizador? Eles vão, aliás, sem importa eles? Cê, ou ele só pode ser usado ali nesse aparelho? Você grava eles. Então você monta, você monta aquele monte de cabo, assim. Aí você Grava, que a gente está falando aqui, está sendo gravado lá no computador nossas histórias. O sintetizador é a mesma coisa. Você cria um som, você inventa um som que nunca foi criado, você toca notas que eventualmente nunca foram tocadas e grava num computador. Aí você pode fazer o que você quiser, ou compor junto com uma bateria, uhum. ou compor com... Mas o cara, o cara em si, eu não eu pegando um sintetizador, eu não vou saber fazer nada. Não. O cara precisa ser um músico, né? Então, o sintetizador analógico que eu gosto, que é o modular e é o mais... Cabeçudo assim, você precisa ser meio nerd mesmo. O que rola muito hoje em dia, que as pessoas quase esqueceram dessa história toda que eu contei, é uma coisa chamada preset, que foi criada para ajudar os caras no palco, porque para criar um som de sintetizador, você tinha que fazer um monte de cabo. Então, uhum. o kit Emerson, do Emerson Lake Palmer, levava o modular. Uhum. Só que cada vez que ele ia trocar, levava três minutos para ele criar um som novo. Eu mesmo fiz shows com modular, que era, tipo, entre uma música e outra, eu ficava lá com o cabo. Nas três primeiras as pessoas ficaram assim. Nas, na <laughs> quarta já levantava todo mundo dia no banheiro, já ficava <laughs> conversando, avacalhou o, o, uhum. o show inteiro. Então, criou-se o preset, que é o seguinte, um botão que você aperta e vai passando timbres tá, tá, de um uhum. para o outro. Então, é, que foi usado para tudo, né? Pra ter, qualquer teclado que você compra tem os presets. Computador, né? é. filtro de Instagram, tudo. Agora é. preset. Então a, a nova geração, assim, tem os caras que falam, puta. Que incrível que isso existiu. Quero fazer igual eu fazia antigamente. Tem os caras que falam... Por que, que eu vou gastar 6 pau no sintetizador? Eu tenho 300 sintetizadores de graça que eu copiei o plugin aqui. Então, é, então o, é, tem muita diferença do som quando eles pegam um sintetizador, um mug, e eles fazem o VST desse mug. É muito diferente? O som é a mesma coisa? Cara, ele... Aí que tá, depende. Se uhum. você tá numa caixa de som, num estúdio, você pega um puta sintetizador, coloca na tua frente, não é nem só sobre o som, é sobre o tato, assim. Uhum. Então, você tá com a mão na tecla e um, 30 botões na tua cara aqui pra você fazer isso aqui. Uhum. No computador, você tem que apertar o mouse para girar um aqui, você perde metade da interação uhum. com o negócio, entendeu? Então, o som às vezes engana. Se você uhum. pega os dois e põe assim... Num puta PA você percebe. Agora, no meio de uma música, cara, uhum. lá tá voz, bateria, baixo, um monte de coisa efeito tal. Quem fala que percebe é meio paiudo, cara. Uhum. Então, assim, eu tinha um grupo lá de sintetizadores, no, na época que eu, sei lá, em 2009, 2010, surgiu um grupo de Facebook de sintetizadores. Mano, era. Lembrou? Era... Sintetizadores bolsonaristas, né? Não, não. <laughs> esse, eu não esse eu nunca vi <laughs> tá brincando. Não, era o modular.br. Uhum. E aí era. Meu, era treta pra caramba disso, assim. Os uhum. que gostavam dos digitais, os que eram os, gostavam de coisa velha. É, o, é, o digital é mais prático, assim, né? Pra você é mais Produzir. Mas é. deve ser muito mais, tocar com os, É, né? é uma experiência diferente. Eu tinha um muguezinho. Sabe? O Cauê né, na época do Mega Flores, lá, que era aquele que tinha uma madeirinha do lado. Sim. E, pô, era uma delícia fazer show com aquilo. Puta, cara, eu adoro. O Cauê cara. tem até hoje. Ele, ele trouxe aqui, inclusive, quando a gente fez o Tiny Desk, né? Verdade. É, é. Eu vou te falar. Rola de. Ô, Tony, rola de botar um. tipo, digitar sintetizadores aí só pra gente ver. A, é, ele é tipo uma mesa de favor, né? Mostra cara. primeiro o modular pra ele ver, né? O, pra ele Sim. Ver. Coloca, é tipo uma por mesa de DJ, DJ. É uma mesa de DJ. Coloca mug modular. Vamos, vamos, eu, vamos, vamos ver. Algum... Um DJ ele botaria um modulador do lado da mesa dele enquanto é, ele é o vai DJ tocar? Ele já aquilo, ele... usa aquilo pronto. Ele já, ah. Algum produtor já fez a coisa. Ou música. ele mesmo já fez o é, modulador. Isso, exatamente. Ele, ele... É, exatamente. Você não leva isso para um show nem nada. Você faz isso em casa, né? Você usa ele em casa. Leva. É, alguns, alguns levam. Por exemplo, domingo agora eu vou tocar numa festa lá na. na onde era a Red Bull lá no Central, uhum. eu tenho uma festa chamada Bloom e me chamaram para fazer um show uhum. que é um live assim. Então eu vou levar três modulares, mais uma bateria eletrônica aí eu vou compor e tocar lá ao vivo. É mais difícil. Tem gente que gosta e que faz, uhum. mas é mais complexo assim, porque às vezes nem... Aí ó. ó esse é o um ah, mundo modular. Ó. Olha, caralho. Desses, assim, parece assim, um. Grandão, já, grandões assim, eu já construí alguns. Porra, assim. parece um computador é, da esse, NASA. Mas ele é sem o teclado, né? Originalmente, ou não? É, não, o MUG modular ele vinha com o teclado. Vem com o teclado sim. já. É, é. Mas tem uns desses que vem sem o teclado. Tem, que são os Bucla. Ah. Quer ver, ó, Escreve aí B-U-C-H-L-A. Caralho, são é muito assustadores coisas, cara. Como, como operar um negócio desse, cara? Puta, meus filhos falam ah, você não sabe para que serve cada botão desse. É mentiroso. <risos> você <risos> sabe mesmo? Todos? Ah, eu, eu que todos. construo, cara. É? Eu sei todos. Eu parece sei um... exatamente. E onde, onde que você pega esses componentes? Eu, eu não sei cara, qual é a construção compro, disso. assim eu compro na Santa Efigênia uhum. e alguns já sumiram do mercado tem que importar. Uhum. Tipo, via ebay mesmo. Mas, mas como que funciona isso? Eles têm algum som marcado? dentro dele? Não, não, não. São é? circuitos não... eletrônicos, uhum. tipo, é um jeito de mudar a energia de, de formato, então a energia tá vindo, aí oh, são é as ó Caralho. esses aí são aqueles que eu falei do malucão, Caralho. Ó, Caralho. ó, não tem teclado, ó como é o teclado dele, é tipo uma coisa muito futurista, assim, Mas ó. Você tem, tem você alguma coisa pode... com matemática, assim, com número? Tem, tem, pra caramba. Você? Não, eu? É. Não. Isso não parece de alguém que... Né? Oh, é uma, Isso é demais. Cara. Nossa, isso que é uma nave espacial. É, é assim. exato. Parece mesmo. Os e... controles de uma enterprise dessa da vida. E aí. e aí o que aconteceu, cara? Aconteceu que as pessoas... O modular, ele parou numa época, eles pararam de ser feitos porque as pessoas queriam ser práticas. Então, queriam chegar no estúdio e, e vi, ter o preset pronto, uhum. porque depois iam tocar no show, tal. Então, esse estilo de sintetizador, ele foi sendo em 1970, por aí, 80, ele foi sendo substituído por digitais, presets e práticos. Uhum. Só que as pessoas lembraram recentemente, em 2009, 2008, essa mesma época que eu uhum. tive essa paixão, assim, começou uma empresa alemã chamada DOPFER. Que resolveu construir de novo esses modulinhos, só que em miniatura. Uhum. E de outra maneira, em vez de ter um, 70 pessoas, eles foram para a China e descobriram que na China hoje um iPhone é feito pelos mesmos componentes eletrônicos que eram feitos no sintetizador. Uhum. Só que uma placa desse tamanho, que entra assim, um robô faz tchutchutchutchu em 30 segundos sai um iPhone. Um robô ah, ou uma sim. criança? <laughs> é. Não, brincando, é, né? Talvez, talvez né? uma criança robô, é. É. É, a, sim a, eu mas acho é que os, super rápido né? é, esse estilo é, é robô mesmo porque é, é tão pequenininho acho que nem uma mãozinha de criança conseguiria soldar então o que aconteceu a parte de de, de componentes placas e tudo mais foi extremamente robotizada uhum. assim. então hoje em dia se você compra um sintetizador moderno hoje em dia ele quebra você joga ele no lixo e os caras mandam outro é muito mais barato do que consertar uhum. e porque os caras fazem 500 e aí o que aconteceu Teve uma explosão de marcas, uhum. é, tanto de Eurohack, que é esses pequenininhos, quanto outros. E em vez de das pessoas falar ah, agora sim, não, as pessoas ficaram com mais saudade ainda dos velhos, ah, entendeu? Porque entendi. os velhos são mais gordo, e os velhos são mais gordo por um detalhe, os defeitos deles que fazem ele só mais gordo, entendeu? Assim, às as, as vezes, tipo, o um microfone do Frank Sinatra, uhum. por exemplo, é uma história boa. Ele é o um microfone, se não me engano, é um RCA. Esse uhum. microfone foi feito para Ser um microfone B, assim. Eles tinham um lá que era maravilhoso e eles fizeram um mal menos que era para ser o baratinho da uhum. linha. E colocaram uma válvula X que era uma válvula meio baratinha, que era tosca. Só que essa válvula, por ser barata, ela distorcia. E aí, quando o Frank Sinatra cantava nesse microfone, essa distorção criava um negócio que, meu. Inacreditável, uhum. e aí esse defeito fez com que hoje um microfone desse custe 60 mil dólares. Saca que doideira, né? Então, assim, no, no, no sintetizador acontece muito isso. Às vezes, uma cagada de circuito, um erro, um ruído acaba virando um ponto a mais. E aí, os robôs falam: é que nem Photoshop filme uhum. 35 milímetros, por uhum. exemplo. É maravilhoso você ver aquele grão que uhum. é um defeito, sim, mas ainda. Dá um, um charme diferente, pois né? É. Então todos os sons ainda não foram descobertos, então não. tem mais sons. Não, eles. eu descubro o é. som toda semana, assim. Você faz, às vezes você erra um pet lá, vem um barulho que você fala, mano, que, que é isso? A gaivota de ponta cabeça. Que doideira, <laughs> <Que doideira. risos> é, os chineses, eles estão fazendo várias coisas desse jeito, assim, né? Tipo, aqueles é, amplificador valvulado de vinil. Sim. Que era tipo um bilhão de reais, eles estão fazendo os mais, mais prestes? Sim, Eu não sei, é, é bom? É, funciona, cara. Não, não sentir firmeza. Não, é. O que acontece, cara? <laughs> muitos deles. É, é. Uh -huh. tem, tem uma marca chamada Bering, uh -huh. que é um, um cara que resolveu pegou tudo que a patente venceu de sintetizador uh -huh. antigo. Comprou uma, uma fábrica gigantesca na China e resolveu fazer tudo clone. Uh -huh. Mas tudo clone, assim, ele pega o mesmo sintetizador, igualzinho, as mesmas coisas, só que daí ele muda o nome. Uh -huh. Sabe que nem você vai no, no, comprar um, um, um tênis falsificado e, em vez de estar tá Nike, tá, sei lá, Heike? Uh -huh. Sabe? É igualzinho, só que é hike, uh -huh. e quando você pega é tipo um couro mal menos. Tá. Uh -huh. Então ele fez isso com sintetizadores todos. Cara, quando você bota pra ouvir, você fala que legal, só que aí, meu, dá três vezes que você o cabo, quebra o plugue, ah, quatro vezes a ah, aperta, então, assim, é descartável, entendeu? Uh -huh. E aí ninguém conserta, joga no lixo. O que acontece é que esses veiá, uma coisa muito antiga, tipo, é, um, é parrudo, é madeira, é uh -huh. ferro pesado, certo, tem uh -huh. coisa que fala, mano, o cara, pra fazer um treco desse, cara, ele fez onde? Na fábrica de tanque de guerra, assim, não, fazia nobe junto com nobre de. Mas, oh, não de sintetizador assim, mas isso é uma coisa que eu tenho muita curiosidade, que eu nunca escutei vinil com esses é, amplificadores valvulados. Muda muito mesmo o som? Como que é? Cara, aí tem a, essa parte de audiofilia, que é outra é. coisa que eu entrei pesado, que foi a história do vinil, né? Uhum. Por conta dos sintetizadores e de estar consertando tal, um dia um cara me liga e fala, Jolie, eu tô prazer, tal eu sei que você tem um estúdio de masterização, eu já estava trabalhando com masterização, e o cara falou e eu sei que você mexe com solda tal isso foi em 2011 uhum. eu tenho uma máquina de fazer vinil aqui quebrada e eu queria que você me ajudasse eu falei cara eu lembro de uma máquina de vinil que apareceu lá pelo ano 2000 assim que foi uma história né lembra que surgiu o drum and bass com DJ Mark uhum. o Patife os caras foram para Londres DJ Mark Mark é ah. Na... É. Eu, é, Mark é, Mark Mark. Ah, achei que você tava falando do. do... Não, tinha uma, Não, tem o, Mark é o Mark Mark o Mark Weber, é. era Não, o Mark Mark. É o Mark Mark, eles também era o Mark Mark. Mas esse era o DJ Mark É, Mark. Eu Acho que o DJ Mark eles chamavam de Mark Mark. É, né? eu, ah, é. Eu, eu, sempre, eu, acho. eu sempre comecei como DJ Mark só. É. Mas eu acho mas, que é. Mas, enfim, vai. É. Deixa o coração atento. Você é, né? nunca escutou Mark, Mark, escutem também, ah, porque é. é o Mark Wahlberg falando rap, maneiro. É, não é tão maneiro, mas <laughs> esse aí até que era maneiro, esse cara. É, esse drum and bass, então na época é. pegou, era a, a, a Love, então uhum. a galera pirava. Eu não cheguei aí muito, assim, mas era a época do drum and bass, a galera pirava com isso. E aí esses caras foram para Londres e lá eles viram uma parada que. que estava muito que é presente lá até hoje tal e aqui no Brasil é muito escuso assim que chama dubplate que que é o dubplate dub plate isso acontece desde os primórdios principalmente com reggae aí na Jamaica tal que é o seguinte os caras de música eletrônica é, gringos lá os, eles criavam então eles pegavam fazer uma música lá com os equipamentos deles à tarde e falava para hoje à noite eu quero testar essa música no clube como é que eles faziam? Eles faziam a música, gravavam na fita, aí levavam num estúdio que tinha um torno de vinil, dava play nessa fita e faziam um vinil no acetato, que é o, a coisa que usa-se para fazer matriz. Então é um vinil feito numa cera, que dura pouco, né? então ele serve, na verdade, para você fazer a matriz e mandar virar ferro e para a uhum, fábrica. Sim. Mas esse ele toca. Então eles pegavam isso aí e levavam à noite, tocavam umas três vezes para ver se valia a pena. Pensar mais. Uhum. E isso era o dub plate. Então, é, eles voltaram para o Brasil e falaram: mano, a gente precisa fazer isso no Brasil, cara. Isso vai ser foda. A gente sair à noite na Love lá, meter um Dumbbase que a gente fez à tarde, né? E aí eles foram atrás desse torno. E a Red Bull tinha acabado de vir para o Brasil e aí patrocinou, tal. Eles compraram um torno. Esse torno veio um suíço para cá, ajudou a arrumar. E aí o cara foi embora, deixou eles com uma caixa. Eles gastaram essa caixa e parou, porque de fato a história de trabalhar com vinil é um inferno. É uma maldição que eu fui amaldiçoado por muito tempo, me livrei, faz uns três anos. É. E aí essa máquina, aí começou a minha maldição, essa máquina chegou em mim e eu fiquei louco, cara. M minha cabeça despirocou, porque tudo que eu sabia de música, de sintetizador, de solda, de traquitanismo, havia... tudo isso se resumiu numa coisa só, que é, como, quem foi o maluco que inventou uma agulha que corta um pedaço de negócio e que você, tipo, é muito fascinante cara, é um negócio extremamente nonsense assim, sabe, uhum. que alguém inventou aquilo e aquilo funciona e soa bem pra cacete, sabe. Sim. E aí eu entrei nessas, cara. Eu fiquei de 2011 até 2018 na saga de fazer esse torno, virar um torno de master, para eu fazer master em vinil pra, e prensar na polisson lá no Rio de Janeiro. Uhum. E eu fiz, cara, eu assim, vendi todos os sintetizadores que eu tinha, gastei tudo que eu tinha guardado na minha vida com publicidade, quase deixei minha mulher louca. <laughs> Fui, fui pra Suíça, fui os Estados Unidos, fui, meu, fui descobrindo os velhos por aí. Os caras que podiam me dar ensinamento, porque no Brasil não tinha ninguém, cara. Uhum. E aí eu fui, fui, fui e consegui fazer. foi fazer um treinamento ao redor do, do mundo? Fui, fui fazer não só o treinamento de fazer o disco, de cortar, como restaurar o torno. Então eu tinha que fazer aquilo funcionar. Então eu fui descobrir como... Como que o Neumann, que é o alemão, uhum. criou essas máquinas, por que que girava em tanto De Qua, qual a energia que vinha aqui, o que que era cabeça de corte, por que, que usava Leideira? safira e não diamante. Meu, é assim, fui muito fundo nisso uhum. aí. E aí eu comecei em 2018, eu falei, agora eu sou o único estúdio brasileiro capaz é. de fazer matriz em Quando vinil. Quando você voltou para cá, você voltou, tipo, super autoridade no, no assunto. Aqui, é, né? então... Primeiro porque aqui só tem três caras que fazem, e assim, eu, eu de fato acabei sendo o que mais fez. Agora eu ensinei outros caras que estão fazendo, porque eu não aguentei a, a, o ofício sair fora, né? O ano retrasado eu saí da Vinil Brasil, uhum. que é a fábrica aqui de São Paulo, uhum. que é a fábrica de corte. Tá? Eu ensinei o, o Michel, que é o dono, mais um outro assistente dele, e eles estão cortando lá. Mas assim, o corte da matriz é, um, é, um, é uma coisa muito... É o contato com a música que eu tive na minha vida. Eu já, meu, já fiz show pra caramba, já fiz show merda, já fiz show bom, já fiz show com a Elsa, já fiz show com o Paulo Ricardo, já, meu, já vi plateias gigantescas, uhum. já, meu, gravei com gente incrível, já fiz de tudo na música. Nada me deixa mais trêmulo de ver a hora que a agulha bate numa cera de um acetato e uhum. joga aquilo e você olha no microscópio que você vê a onda ali, cara. Aquilo para mim é muito fascinante, assim. Caralho, é, é demais, velho. E eu entrei nessas, do vinil. E isso e trabalhar no Comédia MTV também, né? Isso foi... As coisas não, isso, mais... Isso, é... é, não, isso... <laughs> Me mais com você. trabalhar no Comédia era... Meu, era... Eu tava vivendo essa história do vinil junto com Comédia. Então eu passava o dia ah, inteiro... Ah, era nessa mesma época isso, é que estava rolando tava, aquilo? já é, estava. já tava fritando no vinil. Aí, tipo, chegava... Era terça, né? Eu acho. Chegava terça, às cinco da tarde eu largava aquilo tudo, ia lá para MTV... Ria pra cacete, voltava pra casa e ainda assistia a reprise. Várias vezes assistia a reprise porque, mano, eu dava muita risada. Pô, achava bom aquele esquema, né? Que tinha a banda no palco, né? Meu, porque eu Porque dava, dava um sentido, dava parecer que era meio Saturday Night Live que eu gostava. É. Pouca <laughs> gente sabe, né? Mas... Fui eu, basicamente, que inventei o Comédia MTV. Eu nunca é. <laughs> claro que vai parecer uma coisa pedante é. aqui de eu falar. E eu é. nunca falei assim. Mas também. Eu vou te falar. Sabe por que, que acontece? A nossa produtora, a querida Lilian, Lílian, né? Lílian. Ela Lílian. tinha outros planos, né? E aí. É, porque ela queria. Ela estava sempre pesquisando algum tipo de formato. Que ela queria ver se encaixava melhor com a Geneia aí. Ou com a galera. E tirava aquele formato. Aí buscava outro formato. E eu ficava, porra, Lilian vamos fazer uma parada tipo Saturday Night Live, cara ah, não sei o que lá, Good. aí o Lilian chegava, cara, a gente tá com a pasta, a gente fazer tipo Saturday Night ah, Bento, vai embora daqui, vai trabalhar, sei lá, aí o Lilian eu falava cá, aí ficou um meio um de... juro, depois de, de algumas tentativas eu, eu tentei meio que fazer com que aquilo foi de tanto eu falar, eu tenho certeza absoluta, porque não ah, tinha esse plano. Tá cara. Vendo, só você quer inventar alguma coisa, pega uma coisa você fala, porque se a gente fazer uma coisa tipo isso, <laughs> você inventou uma coisa. Essa segunda-feira eu fui fazer parte de um clipe é. que é a de uma banda que eu produzi agora. E aí no eu cheguei lá no clipe, os caras falaram, você vai ser o garçom, tal. E aí me colocaram atrás de um bar, uhum. tal. E aí eu falei, pô, você sabia que? Na MTV eu tinha um programa que eu era o garçom, tal. O garçom da Dinea, não era? Era, o primeiro comédia, é. né? O primeiro ano eu ficava num bar, que era no meio da, da cidadezinha, né? Uhum. E eu ficava lá e a Aline falava: "Faz alguma coisa, tem que ter algum movimento". Eu ficava em vez de limpar os, os copos, eu pegava uns vinis e ficava passando paninho <laughs> Sim. E como é que era lá a tua como é que era trabalhar lá para você, olha, A gente nunca conversou muito sobre Cara, nada a gente, disso, aliás. Para mim sempre foi não no comédia é... ah, ali no naquela, comédia. É, naquela, naquela, naquela naquela parte ali. aliás como é, como é que como, como é era? que eu cheguei? Como ali? é que você chegou ali é, na verdade? Por estar tá fazendo desde que eu saí de lá que a gente estava falando. Aí eu, eu voltei. Para fazer música, e eu comecei a fazer vinheta, e logo teve a história dos desenhos animados da MTV. Uhum. Ah, tá. E aí eu fazia todos os VMBs há muito tempo, já as trilhas, né? Uhum. Compunha, fazia. E aí eventualmente tinha o musical do Hermes e Renato, eu que fazia, o Furful Feelings, eu que sim, fiz. Sim. E aí chegou uma época que eu tava fazendo os desenhos que era, era a banda da Funéria também. É, eu era fazer o fuder, o fudesso é engraçado, uh -huh. porque todo mundo acha que aquela música é o João Gordo que canta, né? Uh -huh. Mas eu fui na reunião à tarde aí o, eles me contaram o que que ia ser. Ah, não, vai ter um molequinho que é meio punk, um outro que é um tomatinho que só se fode, uma outra. Aí eu cheguei e é meio punk assim, meio todo. Eu cheguei e gravei a música e comecei: "Tira a sala do lugar, foda sei tu vai falar? bi <laughs> E aí eu fiz a voz e, e eu nem eu sabia que eu tinha esse timbre, é assim. É tua, então, ali? É, é. é você, né? Eu, é igual, eu, é. eu gravei, <laughs> e aí todo mundo falava, pô, essa música é do João Gordo. Eu falei, não, não, sou eu. <laughs> que demais. E que eu porra. fiz o Mega Liga, fiz o Fudêncio, fiz a Funéria, uhum. teve mais dois que era o Rockstar Ghost, que era com o Nazi, e tinha um... É, eu falei da funéria porque você aparecia, né? E aí, na funéria, é. em uma das temporadas, é. eu toquei, e aí eu, eu interagia com o uhum. bonequinha, né, que era a Flávia. Era demais esse funéria, eu gostava. E aí, fazendo desenho, e os VMBs e vinhetas, um dia a Lilian me chamou. Falou, ó, oh, o Bento inventou um programa aqui. <laughs> ah, é, <sabe? risos> Que susto que eu também, cara! Por um segundo, eu achei que era verdade, a gente, é. Corroborar as <laughs> histórias. Não. Mas Foi. não, mas ela falou, ah, vai rolar esse, vai esse do Adnet ainda. Isso, e aí a gente quer, porque o Adnet quer fazer música, e a gente. Na época o Adnet tinha um parceiro, que era o. Era o Quiabo? Quiabo, Sim. exatamente. Era o Queiroga, já não. Não, era o Quiabo. Quiabo. O Queiroga é tal, mas não era o parceiro musical, né? O parceiro musical era o Quiabo. Só que o Quiabo, não sei porque ele tava saindo e tal, e aí eles falaram, ah, então. A gente precisava de um parceiro musical para diner e precisamos sonorizar esse. Acho que o que aconteceu ali com eles foi uma espécie de guerra entre os dois, assim, entendeu? Pode ser. Eu é. lembro que teve um negócio de ego, é, assim. É isso, né? uma, uma briga de ego, direito. assim. Eu já teve, eu nem conhecia o que é. é E aí, puta, aí eu falei, legal, vamos e tal. E aí, assim, na primeira semana eu já, já achei foda, porque era assim, era, eu chegava um pouco antes. Compunha a música do dia seguinte para o clipe. Do dia seguinte, não, do, do, uhum. de alguns dias, da semana seguinte. Então, assim, a primeira música, acho que foi o Lado Bom de Sergei, que, meu, para <laughs> mim é um clássico do comédia, né? Aquela... Você fez quase todas, né? Não, do... eu fiz todas, ah, todas. É, doideira, né? Então, é, é, eu lembro que no final, cara, eu lembro que eu separei os clipes, assim, foram, sei lá, uns 40 clipes. Uhum tinha uns muito legais, Alguns era meio na correria, uhum. né? Então eu ia lá, chegava, ah, e aí teve uma época que começou a, a não só de nem cantar, mas ele chamava os outros aí, todo mundo cantou, né? Como é que como é que era? Ele ele te entregava alguma coisa, você bolava a base, como é que era? Ele, ele me ale... mandava uma mensagem assim, de olha, eu achei, eu, eu queria fazer um negócio meio country. Aí uma base mais ou menos assim. Aí eu no estúdio já preparava a base. Meio tosqueira, assim, só uma... Hum. Aí chegava lá e, meu, a gente ia na hora. Ele improvisando já, mas só que ele já improvisava cantando bem, né? Uhum. Sim. Então já gravava e tudo era gravado num microfone tosco, uma plaquinha tosca. Uhum. e Depois, como não tinha tempo, voltava voltava pro dia seguinte já. Era muito rápido, né? O lance uhum. da MTV, é que assim, eu trabalhei anos com publicidade. E o lance que eu mais aprecio da MTV é que não tinha refação e não tinha gongo, cara. Hum. Tudo que você fazia, pelo menos pra mim, a vida inteira, tudo que eu fiz lá, tipo, eu podia entregar um minuto antes e ia pro ar. Nunca ninguém falou, deixa eu ver antes. Então, assim, porque não tinha tempo pra é, isso, né? É, não tinha. É, tinha que ser uma parada industrial, industrial quase. industrial e... Você os... gravava uma da tarde, tinha que ir pro ar duas e meia da tarde. É. Porra. Né, caralho, aí já passava para uma edição, para um negócio. É. E aí não tem isso para gravar. Então toma esse óculos, faz isso aqui, ó. Vamos usar essa caneca aqui, é. esse celular, e vamos fazer. Aí já agilizava tudo, né? Era meio assim mesmo. Sim. Era uma espécie de guerrilha, só que não era. Misturava, né? Tinha uma guerrilha, mas também tinha. Sei lá, tinha um... Profissionalismo ali da galera, tinha, né? Tinha o ah, pessoal, todo mundo era apaixonado pelo que fazia é, ali. A galera dava amava pra ver a muito. vibe, assim, antes de começar o comédia. Eu lembro, meu, como se fosse hoje, assim, chegava uma pizza. Até lembro de um dia que a gente ficou conversando um tempão, assim, porque se eu não me engano, uhum. você entrou numa segunda temporada, não foi? Não, não, eu entrei é, na primeira temporada, mas uns dois, três meses depois, porque Sim. o Álvaro era roteirista-chefe no começo, né? Se eu não o Álvaro, eu é. não me lembro. E daí depois foi o Rolinha por um tempo. Rolinha. Que é o cara que você chorou no cinema. Rolinha. E daí o. Daí o Rolinha teve que sair, porque acho que ele fazia turma do Didi, alguma coisa lá. É. E daí eu, eu, tinha, eu tinha, tinha acabado de entrar como roteirista e eu tava no EMS antes. E o EMS foi pra recorda. Eu fiquei meio. o que, que vai fazer com é. ele e é. tal? Assim, deu quero Falei, cara, você não quer dividir o chefe de roteiro comigo? Daí eu peguei metade do roteirista e ele pegou metade. É. Mas foi no terceiro mês que eu comecei a ir mais lá, porque eu estava escrevendo de casa, É, né? eu lembro é. de conversar nessa né? é. história da pizza, é. faltando meia hora para entrar, Isso, tá. é, Isso. É. E aí eu e, e era mó legal a vibe, todo mundo ali faz, contando piada, Tatá, tá, que você não sabia. Até hoje eu não sei se ela era é assim mesmo, se ela ah, se ela tá, tá, é tudo. Demais, Meu, era um <laughs> ah, <eu> tava, <tô> <laughs> é, né? eu lembro, uma, eu lembro uma reunião de roteiro, né, que eu fazia ser de roteiro lá, era à noite, assim, numa quarta-feira, sei lá e daí um dia ela escondeu embaixo da mesa e ficou fazendo uma live no Twitter assim <laughs> e daí chegou o roteirista Zorzanelli, que é do Sensacionalista hoje em dia tal né e daí ele tinha feito uma sketch a tatá era feia né aquela Fernandona, né? foi é, a primeira Fernandona, sketch dessa né? e aí eu, eu comecei a falar pô a tatá pegou pegou meio mal o tatá se ficar fazendo sketch para ser feia e tal o que lá né e a Tatá transmitindo lá de baixo. De e daí ele mas pô, ela que pediu pra fazer. pediu pra fazer, mas não pediu pra fazer tão assim, né, cara. cara... E daí ficou uma cara disso. Vários outros nem sabiam que ela tava embaixo da mesa, com aquelas mesas gigantes que tinha. Daí no meio do negócio ela saiu, assim, tipo uma live da Twitter, todo mundo ah, escutando. É. É, a Tatá é. dei muita risada, cara. Teve um, um, teve um programa é. lá que eu tava... Eu lembro de tava lá no palquinho. E era um... Como é que era, cara? Era tipo um programa de... De, desses da tarde de fofoca, assim, de uma treta com a família do Star Wars, assim. Uhum. Então tinha o Luke Skywalker, tinha a Princesa Leia, não sei o quê. tipo um puto... caso de família, é. assim, como é, Darth Vader, é né? Isso. Tinha todo mundo, né? E o... Você era o Darth Vader, né? É, eu tava Darth Vader, né? <laughs> mas é eu lembro um às vezes você participava também dos esquetes ao vivo né não era só pré gravado né tu ficava é. ali e a gente até fez um ou dois né teve um do Pedro Rinto lembra desse que a gente combinou não lembra que tu fazia sempre o cara pedia para as pessoas é... Tava gravando um comercial de um é. remédio. É. E aí, você sempre, quando terminava o comercial, você dá. Dava... É. Não lembro. Né? <laughs> eu, tava... eu tava tentando achar uma. Cara, gente. era muita coisa. É, eu sei. Era o tempo inteiro coisa, cara. E aí, eu, eu lembro de uma. Só pra não esquecer que isso veio na cabeça da história de que às vezes você não tinha tempo. Eu fiz uma novela do, do Hermes e Renato que era O Proxeneta. Ah, isso é demais. E o Sinhar Bossa, Os dois também do, São as é. coisas que eu também rachava. E aí o Proxeneta, cara, eu lembro que no último. Eu pegava, eles mandavam as músicas já prontas e eu só substituía, recriava para evitar plágio, mas com, a, uh -huh. com, Se, com uma a mesma roupagem a deles. Tal, uh -huh. só que, e aí, cara, os caras meteram no ar com as duas, com a minha e a deles juntas, assim, e ninguém, meu, ninguém, ninguém parou, o negócio, tipo, as putas zona lá, os caras, ah, e foi. É. Esse vai no YouTube tá até hoje, lá, as trilhas, tudo gostar. Eu, tá, eu tava tentando procurar no YouTube, teve uma sketch de Comédia que a gente fez junto, que era, você assaltava um banco, você falou, ô oh, Yuri, fica na fila ali pra mim, daí você começa a falar, você aí, do cabelão esquisito, não sei, ah, é, eu queria muito achar, é? caramba, não me lembro é, pô, dessa. pra galera, hoje em dia, isso é muito engraçado de ver. É, cara, mas eu ficava é. meio nervoso, falar fazia ali, sabia é. ao vivo. Era meio, era, você, não sei como não, é que é, você se sente, porque você já fazia show também. É, né? eu não ficava nervoso não, mesmo porque teve uma época que eu tocava menos assim. Eu, eu levava os instrumentos, uma outra coisa eu tocava, mas muita coisa era, era era estilo DJ assim. Então, por exemplo. Pode até ser que essa aí que você falou, é. eu, eu devia soltar um sample. Não, devia... tu estava no palco. Mesmo. Você estava ah, no tava palco lá, é. e é, participou ativamente do, do eu, sketch. Eu fiz. Aí teve uma época que eu saí da MTV e uhum. fui pro Mion, na uhum. Bandeirantes. Sim. E lá na Bandeirantes era o descontrole, ao aí era o, foi a história de pegar ao vivo, de nervosismo, essa foi a época que eu me livrei assim desse medo. Ah, porque sim. Porque era, a época que tirou era a de É, tudo. porque era a responsa de segunda uhum. a sexta lá pau, pau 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 fazendo toda a trilha ao vivo. Esse programa deu muito pau, né? Era, era o Fepa que fazia também? Era o Fepa, é. é. E mas esse programa tinha um problema que ele começou muito zoado, assim, os caras zoavam muito. Uhum. E aí começou a fuder patrocinador, perder... Tipo, eu, tinha, eu lembro que o patrocinador era um carro. Um né? carro? É um carro. Ah, sim, uma marca de era carro. Era um carro, é, um, um Fiat, sei lá. Uhum. E aí os caras começaram a fazer os merchas. Então eles enrolavam o mion num plástico bolha, aí vinha um anão dirigindo o carro, atropelava Caramba. o meu voava longe. Aí no dia seguinte fazia uma festa de anão pulando em cima do carro, amassando o carro. Então era tudo meio errado, assim, com o patrocinador. Entendi. Aí eles foram perdendo, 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 até que é. teve que mudar e virou sob controle. Que daí eles <laughs> só faziam negócio beneficente, assim, eles iam hum. em instituições e tal, e aí. Mudou. Saca aí, mas, pô, tua, é, tu lembra, assim, com carinho, você gostou bastante de trabalhar lá no... No, no Comédia? É, no Comédia, muito, assim. Cara, muito, Não achava adoro. meio caótico, às vezes, não, o clima, assim, não, meio de... Não, cara, eu adorava, eu adorava. E o que, que... Ah, fala. A, a, a MTV, como, tudo que eu fiz lá, cara... Essa eu... foi a MTV... última fase, né? Foi. Foi, foi, a última fase minha lá, de todos, né, nós. É, de tudo. Eu Sim. senti falta, cara, eu sinto falta até hoje, assim, é uma coisa que eu, era um trabalho que não era o meu trabalho principal já nessa época, uhum. então eu já tava fazendo master, já estava mexendo com sintetizador e tal, é, fazia publicidade pra caramba também, mas era o que eu tinha mais carinho, assim, era muito gostoso trabalhar lá, cara. As pessoas, assim, eu, meu, eu não conheci um, um cara cuzão lá, assim, um, todo mundo que trabalhava parecia. Eu já conheci. <laughs> ah, é, todo é. mundo, meu, era gente fina, era todo numa vibe boa, eu, eu não via o estresse, assim. De, assim Quando eu trabalhei na Band, você já via que uhum. tipo, nem todo mundo tava lá curtindo o que tava fazendo. Já a vibe meio... das TVs geralmente é meio estranha. Assim, é. né? Record, nossa senhora, é. uma é. vez fui lá para fazer entrevista falei, cara, não sei se eu quero passar nada, né? Enfim, né? Pô, é, assim, eu posso não, falar eu isso não, é minha experiência, é, né? Eu não sei como é que Mas o é, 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 é. SBT era muito legal, cara, é. também. A vibe sempre foi muito maneira também, assim. É, então, uma, era... é uma empresa, é. né, que a MTV tinha um pouco menos cara de empresa, mas era é. também uma empresa, mas é. tinha um pouco menos desse aspecto, assim, né. A Globo eu sentia também um negócio meio maquiavélico de todo mundo, assim, sei é. lá. E como é que foi quando você soube, assim, foi traumático, Que acabar, acabar? É. como é que foi? a Lilian cara, te puxou eu... pra conversar, o que eu... que aconteceu? Onde não foi? lembro como foi, assim, eu lembro que tinha esse boato, eu, na verdade o dia que eu percebi que podia mesmo acabar, foi um VMB que eu adinei no palco, falou esse é o último VMB, e aí não pareceu piada, assim, porque sempre falavam tal, e aí aquele dia eu lembro que foi um VMB meio esquisito, que não foi num lugar, não foi no Anhembi, era um, um lugar que não era geralmente, uhum. onde foi, cara? Enfim, foi o último que teve mesmo. Eu adinei o, o host eu, e eu ficava sempre na cabine soltando as trilhas e tá? tal. E aí, esse aí foi meio assim: tava todo mundo meio com cara de bunda, assim. É. E aí, de fato, acabou e eu, eu imaginei que ia ter essa outra MTV que todo mundo ia migrar para lá. Achei que de alguma forma eles iam dar esse jeito. Assim. É, tu achou que ia rolar essa experiência? Eu fiquei é com né? essa esperança um tempo, meu. Eu nunca. acabei migrando, assim, eu fiquei um mês, nem né, tive nome, mas não, não era um clima mais. É. é, mas também devia ser outra dinâmica total, é, diferente, era. né? Mas eu lembro que o último ano eu voltei né, para fazer o furo, 2013, e daí começou o ano, todo mundo ah, meio animado, ainda, vamos lá, vamos virar. E daí, tipo, no meio do ano já estava todo mundo olhando, assim, eu lembro de uma menina que trabalhava com a gente, chegou para ali e né, falou. Então, eu queria ver minhas férias. Não sei o que Ela falou: Meu, você está em negação, não vai ter férias. Cara... Daí eu falei: Caralho, fodeu. É. Sabe assim? É. é, deu essa tristeza. É. Assim, e eu convivo assim: meus, é. os caras mais próximos meus, é. assim, a turma que se fala o tempo inteiro, que é. tem o um grupo de WhatsApp, uhum. são cinco ex-MTVs ferreiros. Assim. Um é, é o Kaká Marcondes, ah, que, legal. que é tipo o um dinossauro. Assim. Entorno, é. Assim. Outro é o Fepa. Sim, outro é o Léo escuro, Madeira. Também. Ah, legal. E outro é o Geninho. Geninho Janeiro. Simonetti. Então, assim, o Geninho hoje é diretor do, do Luciano Huck, né? Uhum. Eu não sei se o principal, mas tá lá na Sim. Globo há um tempão. O Kaká tá no Big Brother, o Fepa tá na Record e o Léo faz uns, uns eventos, assim. Uhum. E aí eu. A gente se fala todo dia, assim. Isso nos uniu. Que maneiro, e, cara. E, poxa, a gente. Porra, maneiro, hein? Mas é. Deixa eu te perguntar só de novo sobre o negócio o sintetizador. Porque achei que você ia, seru... ia perguntar de não. novo. Você assim, gostava da época da, <laughs> da comédia? perguntou <Comédia>. <laughs> as três mesmo, Não, né? não. Ah, eu <laughs> achei que vinha essa não. de novo. Eu amava, cara. Ah, eu, eu amava, sei, eu É porque, eu sei, a gente já trabalhou lá. Eu não sei, é... É porque eu, eu gosto do, do, do comédia, de relembrar também os velhos tempos, né? Agora. Mas, é... ah, <laughs> Mas eu sinto, às vezes, que é também é essa é natural uma coisa natural passou né também né a gente é. eu, se divertiu, eu lembro de mas... conversar com você várias vezes mas... no, no camarim ah. e você e eu queria saber né você mora aqui você veio do Rio mas você, que, é. que você faz como é que eu era era chato não você falava pô, eu eu era gordinho ah. Pô, você falo, sempre tocou nesse é, assunto. É, já né? Eu falei isso, eu é. Caramba. Eu só fazer alguma graça, provavelmente. É. Mas é. Ai, agora você me. me é, eu, boa, eu, não, pode... peraí, eu sei o que eu ia falar. Dois segundos. Cara. Eu vou você falar, do falar do sintetizador. E era isso, voltar, exato. É. é. Mas agora a gente tá falando de MTV, né? Pensa aí um pouco, cara, a gente espera. Não, mas, pô, o, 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 foi muito massa ter te conhecido lá. O Jolly virou um puta parceiro, e, inclusive no Gangbang você fez uma sketch do Gangbang, né? Aparecendo mesmo, é. assim. Que é uma que a gente faz tipo um We Are the World. O Tony tá também na sketch, né? Aparece é. também. E daí ele começa com um produtor musical, assim, de aqui. Foi no seu estúdio que a gente gravou, né? Foi muito maneiro Aqueles episódio. é. Oh, desculpa. Aqueles é. <laughs> Aqueles acústicos que você participava também? O acústico eu me vi não. Ah. Isso era uma outra galera, era parte de produção musical. Nem aqueles finais que eram com Wagner Moura. Com... Não, esses eu não fui. Acústico nenhum. Eu acho que eu nem fui assistir e tal. Uhum. É, eu lembrei de uma situação. Os VMBs eram muito legais e tiveram algumas situações legais, assim, que eu me lembro. É, uma foi a do Caetano ficar puto lá com. É, era do meu lá. lado, assim, os caras é? da mesa, né? Coloque essa porra pra funcionar. É, é e viria. os caras, meu, no desespero, e eu assistindo aqui, falando, onde vai parar isso? <laughs> os caras da mesa, meu, fui chegando técnico de tudo quanto é lugar e nada de voltar. Tal. O que aconteceu ali? Cara, o cara ficava subindo o microfone e só vinha ruído, e ninguém descobriu, né? Até que chegou uma hora que, sabe lá o que, deram um outro microfone para ele, mas as três primeiras vezes. Depois de um tempo descobrindo que o, o, o cara que entregava o microfone, que era o, acho que seria o babado, porque tinha um babá, né? Na MTV, todo mundo que era estagiário, pro, ti, na época do VMB, virava babá. É verdade. Que escolhia que um babado, artista cara. e o cara ficava meio que lá, é babaseando. É verdade, é. E aí eu acho que o Babado Caetano, nesse dia, entregou um microfone errado para ele, e o microfone que o cara pegou, ele saiu e colocou atrás do palco. E aí, quando subiu o volume escutava um pouco da voz, porque estava ali atrás do palco, mas não vinha. E aí os caras ficavam aumentando, aumentando, aumentando e vinha a microfonia. cara isso foi ferrando. tá então esse dia eu lembro, assim, e aí esse dia para mim foi histórico, porque eu ficava ouvindo tudo aqui, o desespero, né? Acho que era o cacá no ponto, e o negócio, cara, só do break! Aí, Mão, mas aí soltou outro break, aí tinha só dois breaks, aí ia ter que... Meu, ia cagar todo o roteiro, porque tinha entregado dois intervalos antes, e aí depois ia ter que emendar um monte de coisa que... Então, meu, o programa naquele momento, até o final... Foi um desespero de você ficar ouvindo, imagino, assim, o nossa. que acontecia. Não, porque não vai dar tempo de entrar não sei o quê, porque agora não tem break, mano. Era muito surreal. A adrenalina, de fato, de programa é. ao vivo, para mim, os VMBs eram... É, eu fiz um só e foi, cara, insan... eu fui chefe de roteiro... Não, não fui chefe fui um dos roteiristas do é. VMB. E, Sim. nossa, insanidade completa, é. Insanidade completa. Eu, eu apresentei metade de um, né? É. É, eles nunca me botaram para apresentar um VMB de fato, né? Teve três oportunidades, oucou apresentar, né? Isso aí, ó, agora que eu me lembro, é, é bem caído mesmo. Mas o. <laughs> o Multishow é. O multi Aquele prêmio multi show não era meio que uma competição com é, o VMV? É, teve uma época que virou uma competição, é. Mas assim, era assim... Arte... Era mais mainstream, é. eu não lembro qual era que pior, era. Né? É, eu... Não, mas o que acontece é que eles têm muito mais dinheiro, eles tinham o é. um show e era mil vezes pior, eu não uhum. sei como é que é agora. Não, era um o... pau direto, né? Eu lembro é. disso. É, não tinha microfone. Não tinha time, é, um -how nem how era ali... mal filmado. Não, não, na boa... Toda a história, o, o vô da minha mulher, ele é um dos caras que, pode-se dizer, que inventou a televisão no Brasil. Ele era dono da Record uhum. e ele era diretor de TV. Então, assim, ele me conta casos maravilhosos de televisão, assim, de... É, posso contar alguns, mas, assim, eu contei... Quando eu conheci minha esposa, eu ficava com ele contando e, assim, a, a experiência que a MTV me deu como uhum. assistente, de entender o processo, ah, e de é. ver o que rola por trás, para mim isso é impagável. O que acontecia num bastidor de VMB, ainda mais eu que ficava com fone ouvindo tudo, cara, era muito. Assim, você via que as pessoas estavam ali, cara, muito, se doando mais do que poderiam, assim, não era nem. Puta, cara, não era por grana. Você via que as pessoas estavam ali, bicho. Acabava várias vezes, ia todo mundo lá na unidade imóvel se abraçava e, porra, tinha uns que choravam. Porque era uma energia muito louca, assim, de é. fazer funcionar um negócio e fazia tudo na gambiarra, mas ficava foda no ar, cara. Ficava bonito, dava certo. Mesmo os perrengues que dava, tipo uhum. esse do Caetano, virava a vinheta no dia seguinte, entendeu? Aí a MTV bota essa porra pra funcionar e virou uma das vinhetas mais é. de sucesso, né? assim Então sim. era de eu fato lembro... um lugar mágico, assim. Ah, a MTV era muito massa era mó vaia, era muito engraçado. Eu lembro que... Foda-se contar essa história de dia, mas já faliu, <laughs> né? Eu lembro que é, tipo, eles aumentaram meu salário para eu fazer para virar chefe de roteiro no Comércio, era é. só, só que não era um salário tipo, muito bom. Assim, só que eles me chamaram para escrever o VMB no mesmo ano. E eles não queriam pagar mais. eles cara, é outro trabalho isso aqui. É. Eles aumentaram, sei lá, mil reais no meu é. salário. E aí, acabou o VMB, meu salário continuou assim, eu nunca mais reclamei. É. <laughs> tipo assim, ah, e ficou, ficou com esses mil a mais pra sempre. Assim. É, mas o negócio é que quando você era contratado lá, é. você era meio pau pra toda obra também, um pouco, Sim, né, cara? Vem aqui, tudo. faz isso aqui. Era, é, mas porra, é, vem lá, é né? meio justo, né? Você fala, porra, se eu vou há meses escrevendo o um programa aí. É, então, não, é, sim. É, que a eu, era verdade, teve a é. vez também que os caras chegaram, meu, o Merlin Mason é. veio, e aí enfiaram ele no VMB meio de última hora, assim. Só que era playback, ele não é. ia cantar, né? É. E aí, meu, não vinha o CD, não vinha o CD, aí o cara que chegou no dia, assim, uhum. do evento. Aí, cara, e, e faltava um bloco pra vir, e eu falava, mano, não veio o CD do cara, bicho. O cara, o Merlin Mason vai tocar aí, cara, e, e eu vou soltar. E aí, meu, de repente chegam os seguranças, cara. Dois caras assim, de uns 5 metros de altura, assim, meio, tudo de preto, assim, me dá o CD assim, eu falei, mano. E aí eu falei, e agora? Eu vou pôr, não tinha tempo pra ouvir. Uhum. Aí track stractu! Aí eu botei lá a faixa 2, bicho, eu passei um medo, mano, porque se pula, cara, a culpa ia ser minha, amigo, o <laughs> Merlin Mason, já pensou o cara tá lá, e aí com as, ca, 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 ca", ia ferrar tudo, cara, aí eu lembro desse minuto de tensão, assim, do Caralho. Merlin Mason cantando o playback de um CD, que tocou no VMB, eu não lembrava tô, disso, tocou no VMB também, o Merlin, é o Merlin qual música que é era? O, o, é, o, é, é o próprio, ah, o, aquele que, o, que, so, que sofreu aquele negócio agora, o que era do, do Anos Incríveis? Ah, do Anos Incríveis, tirou é. a costela para é. chupar o pau, né? Tinha essa lenda. <laughs> tem essa lenda aí. Essa lenda é, mas, sim, mas qual a é. música ele cantou? Você lembra? não lembro, cara. Pô, você tem não que lembro, lembrar depois dessa história. <laughs> você já viu muitos muito desses cantores lá circulando lá? Você já. Não trombou? É, ah, famosos, internacionais, cara. assim? Tinha, tinha o Cheyar, né? Que era o... Até outro dia o Caio o, o Corsalete, que era do Cheyar, foi lá em casa e aí ele tava... A gente tava lembrando de coisas, assim. Eu lembro de um dia. Que. Ah, hoje todo mundo tem que ir pro nono andar. Eu era produtor na época. Todo mundo tem que ir pro nono andar, nono porque andar vai ter é um... uma... era o último andar é aquele lá. Aquele andar pica, né? É, o andar Nogueões, pique, né? Isso, que tinha uma mesa. Que era o... condicionado, Um é, é, cara que servia café. Isso, tinha um cara que servia é, café. Ah, esse último andar e era aí, demais. vamos lá, porque vai ter um negócio. E aí todo mundo lá, de repente, entra um cara assim, ó. Hoje aqui eu vim apresentar para vocês a nova cantora brasileira, e ela vai, vai ter um clipe aqui na MTV prazer aí entrou a mulher ninguém nem sabia ó prazer o nome dessa menina que é Ana Carolina que e aí, virou Ana Carolina e aí o Caio lembrou que aconteceu a mesma coisa com a Pete esse uhum. dia não tava então ó essa menina aqui cantora baiana Pete então tinha essas histórias assim de da pessoa começar a vida ali né uhum. é rapaz, e esse é. departamento era o mais louco era o Chey departamento artístico todo mundo ia lá e no final da MTV eu tive uma banda meio que deu um pouco certo e eu fui para MTV. Qual, qual que era? Cara, eu tive duas bandas que deram ah, meio certo, uh -huh. assim, uma que chamava Chuck Bandjones, uh -huh. que era uma banda que eu fiz um clipe de Super 8, Tosqueira, assim, e esse clipe entrou no VMB como é, demo clipe. Uh -huh. Então minha banda concorreu como ah, demo clipe eu fui na MTV como artista uma vez. Uh -huh. assim. uh -huh. Mesmo trabalhando lá eu fui meio como artista, pus roupinha, sim, sim. óculos escuros. <risos> <risos> Concorri. É. E aí depois eu tive uma outra banda que chamava X, que era uma banda que tocou no, naquele festival Planeta Terra, já era mais no fim uhum. E essa banda também teve um, uma passagem lá via TchR, assim. maneira. E eu achava esquisitaço de artista lá, porque eu sabia como é que era o esquema, os caras lá e tal. É. É, sim, é um esquema mais é, família ali. Mas agora é. você é. Tem banda também? Cara, eu não tenho, mas eu. eu Perdi um pouco esse... Depois que eu tive meus filhos, eu fiquei um cara extremamente caseiro, assim. O que eu mais amo é ficar... Tanto que meu estúdio ser em casa e, e meu trabalho ser em casa é o que me dá mais alegria não é poder... Ruim, não. Cara, eu, eu tenho uma paixão pelos meus filhos que é. pra Sim, mim mas... é o que mais importa. Não, eu, é evidente, o tá estúdio rapaz. dele na casa dele é demais, cara. Também eu... fui. Ah, tá. Foi a primeira vez que eu escutei o disco, tipo, umas caixas foda assim é. também, pô. Falei, cara, eu quero ficar aqui, escutar o disco inteiro, tá Então eu acordo é assim. Um monte sua casa, de é. sintetizador, assim, na parede. É fora da sua casa ou ele tá dentro da sua casa? Não, é um apartamento. É um cara. apartamento, é, é, um um apartamento e é um quarto do apartamento. Eu fui tomando posse de partes do apartamento minha esposa uhum. foi deixando assim e eu fui pegando uns pedaços tal eu... e aí agora tá lá tá tem a parte de, de gravação com o torno de vinil as paredes de sintetizadores aí tem um lado que tem uma bateria a guitarra tal para tocar e aí tem um outro quarto que é o de solda aquele e... negócio de vinil que você falou é o que tava lá no fundo no fundo é o, é o torno ele funciona mesmo então se você... aquele torno é. que eu restaurei que foi é. minha maldição que eu perdi tudo eu vendi para um cara de Los Angeles, uhum. porque o que aconteceu? Eu comecei a fazer a matriz, deu tudo certo, consegui realizar o sonho. Só que aí o que acontece? Eu comecei a ter que comprar o acetato. E o acetato custa mil dólares a caixa, uhum. que vem 20 acetatos, que dá para fazer 10 discos, porque você faz um para cada lado, né? Uhum. E isso vem, mil dólares vem pela, tem que ser por FedEx, porque senão estraga, então tem que chegar aqui em uma semana, então já dá mais 300 de FedEx, mais o um imposto de 60%, mais não sei o que, tipo, chegava aqui, mais a agulha, chegava aqui a 10 pau, uhum. uma caixa para você fazer 10 discos. Então, na teoria, você cobrava 2,500 para fazer a master, ganhava 1,500 e gastava 1,000. Uhum. Só que eu não sabia que para fazer um, às vezes, tipo, estragava na prensa, às vezes estragava no corte, às vezes chegaram até a roubar no correio o eu mandava para o Rio, roubaram no caminho. Do, duas matrizes aconteceu isso. Caramba. E aí, cara, eu descobri que eu estava tomando um prejuízo monstruoso, assim. Uhum. Tipo, aí durante um ano eu perdi uma puta grana, falei, não, não dá para fazer isso aqui. Uhum. E aí eu... Eu estava numa fase meio ruim, meu pai tinha falecido. Eu falei, quer saber, bicho? Foda-se, vou vender esse torno, vou ganhar uma puta grana, uhum. vou comprar meus sintetizadores de volta Quanto você vendeu? Que curiosidade. 60 mil dólares. Uau. Era uma grana, mas assim, eu já tinha gasto uns 80 para aprender. Uhum. Então, assim, uhum. na verdade, eu me livrei de um pepino. E esse cara que comprou virou meu melhor amigo americano, assim, uhum. que é um cara que mora em Los Angeles. Eu fui pra lá umas 4, 5 vezes já cortar disco com ele. Muito oh, amigão meu, gente finíssima. E aí eu desisti. Fui trabalhar na Vinil Brasil com prestador de serviço, só pra manter e tal. Eu tinha desistido de vinil. Uhum. E aí, o ano passado, eu lembrei que tinha na Polisson, que é na, essa fábrica do Rio, um torno desse tudo destruído lá. E eu liguei para o dono lá, que é o João, que é um amigo meu, cara que eu adoro, assim, mais velho e é. tal. Falei, pô, João, tem um torno lá todo ferrado, eu tô meio que sentindo saudade de restaurar tal. Você me venderia? E aí ele falou, não, você leva, você arruma, o dia que estiver funcionando a gente pensa em negociar. E aí, cara, foi um dos grandes presentes que eu tive da minha vida, essa chance... De de retomar uhum. o vinil só que de um jeito totalmente leve assim, eu não uhum. tenho obrigação nenhuma de fazer funcionar, de fazer matriz. Eu tô fazendo ele para fazer meus double plates. Então, uhum. eu, eu tenho essa parte artística minha que ela é, assim, eu não pago grana para tocar no Spotify, para entrar em playlist. Eu já desisti dessa. Eu não quero Fazer fama como um músico. Eu acho minhas músicas legais quando eu faço, mas no dia seguinte eu já acho uma merda. Tipo, eu ah, tenho vergonha dos 30 discos que eu lancei, sabe? Ah, com isso. Os dois que você me deu eu gostei pra caramba. É, né? então eu faço... Pô, obrigado. Mas Muito eu mais. faço meio que assim... Hoje eu descobri ah. que a música mesmo, a composição na minha vida uhum. é um hobby. Uhum. E uma curiosidade para meus filhos e eventualmente meus netos. Falar, puta, ó, que vô doido que eu tinha que fazer essa puta <laughs> músicas isso, Por isso você não tem banda mais, por favor. Não, eu tenho preguiça, cara. Então, por exemplo, tocar em festa, ensaiar tal, para mim é complicado, velho. Eu acho complicado, assim. Uhum. Eu acho chato ter que chegar em casa às três da manhã e aí hoje tô... Meu, tenho 46 anos, já pesa, entendeu? Já acordar no dia seguinte numa balada, para mim, já ferrou, assim já me detona a, a uhum. semana então essas coisas já perdi um pouco tipo viajar para mim para fazer um show tipo ter que ficar num hotel passar um tempo no avião e, e que eu poderia estar tá lá fazendo um show eu prefiro Sim, e geralmente é geralmente cara o, o estilo de show que eu faço tal tá, puta paga um cachê Ruim, é, nem sempre tem uma hospedagem decente. Então era do cacete adolescente, quando hum. ainda tinha essa, esse fervor de porra, um dia eu vou ser famoso, um dia eu vou tocar um Rock in Rio. Uhum. Eu perdi com o tempo tudo isso. E aí, eu, assim, um ah, jeito ah. que eu revivi isso agora foi com essa banda que eu tô produzindo, que são os meninos de vinte e poucos anos, uma cantora que canta muito. O namorado dela que é um A Safira. Culto, é é, eu conheci ele, você se... conheceu a causa. É mesmo. Eles foram lá em casa. É, é verdade, você é. conheceu é. o Pedro. É. Faz, exatamente. Sim, sim. A gente foi produzir, então, eles me procuraram. Tô falando pra caramba, né? Pode falar. Ué, pô, esse é seu programa, <laughs> não, não sei se o meu. algum tá malpindo, caso. Pô. Não, o que o que aconteceu? É. Eu tinha parado de produzir também. Porque eu produzi vários discos na minha vida tal. O mais clássico, aquele da Elza, em 2003. Uhum. E aí. Eu falei, ah, vou produzir só de descomer, desisti de produzir artista. Uhum. E aí esse cara, o Pedro, me ligou e falou: "Pô, eu tenho um projeto", me mandou e era no meio do começo da pandemia, tudo bagunçado. Eu falei: "Puta, agora não, não vai rolar", mas guardei o contato dele e guardou o meu pro futuro. Aí chegou em fevereiro, isso foi em, em outubro. Aí chegou em fevereiro, roubaram o meu Instagram. E postaram um monte de eletrodomésticos, Playstation, uma porrada de coisa. Aí me ligou um amigo meu, falou: pô, a máquina de lavar eu já deputei de 200, semana que vem eu pago o resto. Falei: não, velho, não, é golpe. <laughs> Avis, fui avisando todo mundo e uhum. tal. De repente, Pedro, alô. Ô, Jolie, tô aqui embaixo. Eu falei, tá aqui embaixo aonde, cara? Tô aqui na tua casa, na Paulista, vim buscar o Playstation. Eu falei, bicho, hum, não. Que ideia, <laughs> Tomou que também. Essa história, mesmo Tomou mesmo. três pau do Playstation. E aí foi, né? É, eu tentando avisar a galera, tal, e eu fiquei mal com essa história, cara. Porque, pô, é uma boça, e O cara, pô, já tinha montado um telão lá em casa, tá vindo todo mundo aqui em casa hoje à noite <laughs> pra a gente ia fazer um campeonato que de merda. fifinha, tal. Eu falei: "Puta, <laughs> bicho. eu vi que era a história do, do disco lá". Falei: "Pô, cara, talvez isso seja um motivo pra gente se encontrar, vem aqui". E aí eles foram, ele essa Safira a gente, meu, bateu a alma assim. Aí eu falei: "Vou vou produzir pra vocês uma faixa" para amenizar aí o prejuízo tal certo. e a gente fez uma faixa ficou legal para caramba e eles falaram me convidaram para ser produtor do disco deles eles queriam uma coisa rock eu falei cara isso que vocês querem não tem nada a ver comigo cara ainda mais esse perfil aí vocês têm que procurar um cara chamado Rick Bonadio, que é o cara que vai entregar tudo que vocês querem que é esse, esse perfil eles manja muito de featuring, de, do mercado eu sou um dinossauro velho não sei nem mais uhum. o que, que é Spotify Deezer, né uhum. e aí eles, ainda assim eles falam, não, a gente gostou depois a gente vê como vai divulgar, mas o disco mesmo, e aí eu tinha ido produzir um disco no, em, em Belo Horizonte meu, num uhum. estúdio que é um, uma Disneyland, assim é o estúdio mais foda do Brasil, assim nem dá para imaginar que isso existe oh, é? no... chama New Doors Vintage Keys Pô, põe umas fotos aí pra gente ver, tudo. Não, esse estúdio é bizonho, velho. Uhum. É assim, não dá para acreditar. É um cara que é amigo meu mais novo, assim, comprou o estúdio que era do Skank uhum. e, e fez um é, um. é uma mistura de museu com estúdio, com casa dele, mineira, uhum. com cafezinho, pão de que. Meu, é bizarro. E tem todo o arsenal do Actic é aquela banda que tocava com o Felipe Iglesias, que viajou é. o mundo. Toc... Então, assim, é incrível. E aí esses caras falaram, a gente quer gravar um disco lá, nesse estúdio que você foi. Aí eu falei, puta, pra mim é um sonho, né? Tipo, ir produzir um disco, ganhando uma grana e produzindo no melhor estúdio do Brasil, Para mim é um puta programão. E aí eu fui, e esse disco terminou agora. A gente tá terminando de mixar. Uhum. E aí eu já saí, né, do, do projeto. Ah, esse ah, estúdio aqui bonita, da é, não, tem uma sala de sintetizador, velho, Não são que, todos que são mais ou menos assim, não? Cara, essa carinha aí, vários são assim. Mas, por exemplo, essa mesa de som tem quatro no mundo. É, essa a de essa, madeira ali, a principal? É, essa principal aí. Essa, essa mesa, por exemplo, ela chama Undertone Audio, que é uma mesa de um cara que é um produtor, que é o Valentine, esqueci o primeiro nome dele. Esse cara, meio ele faz uns uns equipamentos bizarros assim e ele fez as quatro mesas dessas assim sob encomenda e uma delas foi para aí Por exemplo, essa caixa de som aí que parece uma corujinha é a caixa de som que mixou o disco do Michael Jackson não sei se dos, os, não sei se essa em cima si, assim uh -huh, Michael é, o Jackson tipo, né? só ouvia as músicas nessa caixa oh, que assim. e é assim é, é um você vai lá o Ale que é o dono Assim, ó, tem esse piano de calda que é um, um Sterno de 1920. Caramba. Aí a sala de sintetizador, então, é, meu, é um, um museu que tem poucos no mundo. E aí você vai lá com o Alê, ele, ele, ele chega e fala, ó, ó, oh, esse instrumento é assim, assim, assado. Foi criado assim, assim, assado. Por dentro ele é assim. Quem, quem compôs. Meu, é tipo. Muita informação, é, com é, é um, um guia. Cara, assim. é um guia turístico uhum. pra músico, assim, é incrível. Pô, e aí, maneiro, tudo funcionando. Tudo caríssimo pronto. também, né? Cara, não é Sei tão lá, caro. É, tem é, é, Como é que caro. é que funciona? Aliás, você vai lá. Diárias, né? Diárias, diárias. Geralmente a é diárias. É uma diária lá, assim? Se eu uma não média. me engano, é dois pau e meio. Uhum. Então, assim, você fica dez dias, você gasta 25 mil. Aham. Uhum. Né? É, ou, ou você faz um pacote eu não sei como é que estão os preços mas tem imagina... estadia lá não estadia não, é a é parte você falou que tem as casas o negócio foi não, De não, repente é um lugar que você não, fica não. lá é, tem outros que são assim né é. agora mais aqui no Brasil começou uhum. tem o canto da coruja tem um outro que é o mato uhum. estúdio que é um animal que é um estúdio de que tudo. você dorme no estúdio Isso, é que você vai para o retiro tem um cara que é meu o meu sonho é ser esse cara assim que é um que é o Conny Plank. Uhum. Esse cara é um produtor alemão que ele produziu o primeiro disco do Kraftwerk, o primeiro do Eurythmic. Se eu não me engano, tipo, aquela banda Can. Ele fez muito. O Divo. Então, assim, era um cara que recentemente saiu um documentário fenomenal. Ah, assim. é. Não, então, o cara chama... É, não, o do, do do, do documentário. O documentário, eu não sei o nome, cara, mas deve ter alguma coisa com o nome dele, que é o oh, seguinte... Busca aí, Tony. É, o, o filho dele, hum. que na época era um bebê, uh -huh. é, é Coney Plank, né, que ele chama. Uh -huh. O filho dele chegou e falou, porra, meu pai morreu, tem esse... Eu moro, tem esse hum. sítio aqui, que tem esse galpão com um monte de... Equipamento que eu não sei nem o que faz, que ele construía também. Uhum. Então, o que esse cara fez? Ele foi para o meio do mato, comprou uma fazenda e no estábulo principal lá ele construiu um estúdio muito foda. Uhum. E aí os artistas iam para lá para fazer isso, esses retiros de, de Al... música. É. É muito legal. E aí né? ficavam lá e gravavam o disco. E aí esse moleque, hoje em dia. Pegou todos os artistas que o pai produziu e foi lá perguntar: como é que era? Você lembra quando era neném? Aí ele fala: Não, eu lembro, você sentava na mesa, eu dava papinha para você. E aí tem as fotos dos artistas com o nenenzinho, com o pai. Então, ele fez um documentário ah, da vida demais. do pai hoje em dia. É só a banda-foto. Oh, isso, chama -o, é, é. Connie Plank né o nome é. The Potential of Noise nice. Ah, só Pô, divo o quem e Craft não não e Boy, tem, vai mas daí cura. tem um aí tem um lado é. tem um que é o um é. mainstream disso aí dessa é. história que aí é o que acontece que eu também vi outro dia uhum. cara que esse comentário... não, é, não dá para acreditar que é tão obscuro assim uhum. que eu nem sabia dessa história o Steve Martin uhum. Steve Martin, Steve, <laughs> Steve, Martin Steve, não, Steve Martin é o comediante, sim, sim. o George Martin, sim. O ah. produtor dos Beatles. Sim. Quando acabou os Beatles, esse cara ficou milionário. O então, que, que ele fez, cara? Ele resolveu montar um estúdio numa ilha vulcânica, embaixo do vulcão, chama Under the Volcano. Caramba! Esse cara construiu o, o estúdio mais foda da época numa ilha que é uma ilha no Caribe e ele recebeu, cara. Os maiores artistas mainstreams da época. E todos os discos que saíram de lá são discos fodas. Assim. Uhum. É, aquela música. Pom, chegou o auge do Puma. Assim, o dia mais importante foi o dia que foi o. Pom, então iam as pessoas para lá na ilha, que era uma Pegou né? lá qual disco? Ele gravou com Steve Wonder um disco que tem aquela Ivory, uh, é baby, night uh, side, uh, my piano. Então essa uh, música uh, foi gravada harmony, lá. Isso, essa aí. é isso aí. Tipo, o preto <laughs> e o branco, né? Eles gravaram nesse estúdio, o Sting, né, o uh -huh. The Police, dun, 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 Every Breath You Took lá. Uh, o Dire Straits Money for Nothing, fez tudo lá. Então assim é, um, é, um, é uma ilha que tinham, sei lá, o cozinheiro, que era. Então, a, a, aquela música. I look there, you, como é que é? Uma das músicas do Dire Straits, uhum. ele homenageia um personagem lá da ilha, que está até lá até hoje lá, que é um veinho que dançava toda vez que ele encontrava. E na música tem. Uhum. E aí o cara fala: pô, essa música aí do Dire Straits, que é uma das mais famosas, esse cara aí sou eu. E aí o cara dança. E aí o que aconteceu? Esse estúdio, cara, era o sonho. As pessoas iam para lá. Se hospedavam na casa do, do George Martin, gravavam os discos com o equipamento mais maravilhoso do mundo, numa ilha é. do Caribe. E isso, meu, estava incrível, estava funcionando maravilhosamente. Só que aí um dia deu um, um vendaval, um furacão, arrebentou tudo, acabou com o estúdio, acabou com metade da cidade. Aí, meses depois, o vulcão. Eu, Entrou erupção e acabou de vez com tudo. Caramba, e caramba. aí, esse documentário conta isso e mostra eles indo lá hoje em dia nas ruínas do estúdio. Caramba. Tá? Qual que é o nome desse, Tony? Procura Chama aí. Chama Under the ah, Volcano. Under the Volcano. Pô, é. boas dicas, hein? Esse é bom, cara. Porra, maneiro, hein, cara? Mas, é, e o seu Pô. estúdio em comparação a esse é. É uma bosta. <laughs> é, Pô, o melhor né? do mundo, cara. Não, não, esse outro que as pessoas alugam aí. É a ah, mesma não, coisa, não. Então né? o que acontece? Eu já tive vários tipos uhum. de estúdio, né? Eu já tive. O, o meu primeiro foi na, no fundo da casa dos meus pais. Uhum. Aquele da Vila Mariana, era Isso, isso é, aí. Era muito maneiro é. esse. Esse aí eu gravei muita coisa lá, cara. Gravei a És, gravei Tiaguinho, ah. é, o Paulo cê, Ricardo. Você faz som para filme, também? sonorização? Cheguei de coisa a fazer. Pra filme? Com sintetizador? Também. É? É. E Fa como é que é? Igual naqueles esquemas que a gente vê? Mais ou menos. É, o Brasil, para. Assim, é, é mais. É, é estranho, menos assim. mas sim. assim. As pessoas num quarto quebrando umas melancias. Ah, né? não, isso é. Isso, isso tem é o, um cara que faz aqui. É, o sound effects. É né? é, é. é. Não, mas a sonorização, né? Isso, isso é não faz é parte da não, sonorização. Não, não, isso tem empresas é trilha que fazem. Tem e tem sound effects. Sound effects, que é Folic. Ah, tá. tem, tem gente que faz os dois, né? tipo, o às vezes faz os dois. A, aqui dois. tem um cara que é o Shui é. que faz, cara. É incrível. Eu tô louco pra ir lá, cara. Porque daí o que acontece? As pessoas falam que vão lá. E, tipo, chega lá, tem, assim, uns tanques com areia, com pedra, então ele grava o passo. E aí, ah. filme de luta, ele compra um pedaço de porco e fica dando tabéfe no porco, sabe? Umas no, coisas porco? Assim. Vivo. É, no porco? Vivo. vivo? Não, não, no... Ah. Ah. No pernil. Entendi, pau tá no pernil. No porco! É... <laughs> Porra, Não, bacana. mas se você fala de porco ah. vivo, que você sabe que a maioria dos monstros de Hollywood e tal. É som de porco é, meio remixado. É o, é o porco gritando e aí uhum. pega a fita e rrr, deixa bem lenta e fica aquele som de monstro. Eu lembro que o Jurassic Park os caras usaram uhum. o macaco e tipo vários bichos juntos assim para criar é. aquele barulho lá. E como é que é fazer para um filme uma, uma trilha assim, de Cara, eu fiz para alguns curtas. É. E filme grande eu nunca fiz porque você tem que entrar numa carreira mesmo. É, eu tenho um grande amigo que eu chamava de primo, porque era casado com a minha prima, que é o Beto Vilares, e ele é um dos maiores trilheiros do Brasil. assim. Eu participo, às vezes, às vezes ele me chama para fazer uma coisa ou outra que eu mando para ele. assim. Esse cara vive disso, então ele fica lá, cara, ele faz. Só que o que ele me contou? Que aqui no Brasil. A trilha para um filme é muito semelhante a um, uma publicidade de uma hora e meia, sabe? O, o diretor às vezes te chama, mas ele que quer dar o pitaco. Não é que nem chegar. Por exemplo, eu trabalhei vizinho da, de uma menina que, que tinha um estúdio do lado do meu que voltou agora para Los Angeles, mas ela era uma das assistentes do Hans Zimmer. Caramba. Então ela participou de produções de filme que aí sim tem a ver com o que você está falando, assim. É um negócio monstruoso. Você compõe ali uma partitura, ah, uma, orquestra, uma orquestra, orquestra que tem do lado, 70 é. pessoas para. Aqui não, aqui o cara grava uma orquestra de mentira, chama um cara do violino para dobrar cinco violinos em cima e isso vai para cinema, entendeu? Por quê? Porque o orçamento do filme às vezes tipo não dá para nada. É, e não tem uma indústria específica é, para fazer é, isso. É, é bem guerrilha. Então assim, eu não quis ir para. Quando eu descobri que era uma publicidade de uma hora e meia eu pulei fora. Eu a, a admiro, acho incrível. Faria isso da vida, certeza. Mas acabei optando por outro. Nós vamos dizer não um, curta. Então, o cara te dá o curto, ele fala, assiste. Isso. Esse curta e eu quero, sei lá. É. E, e, e põe. Inventa aí. Inventa é. você o que isso, você sente. Exato. Às vezes, é o ideal. Seria, esse é o mundo ideal, né? Uhum. Mas geralmente o cara chega. Foi no show do Coldplay no dia anterior e falar: Mano, essa música do Coldplay é do caralho, velho. Pega isso aí e faz igual. E aí você. Até se explicar pra ele que. Uma coisa a que a música do Coldplay soa daquele é. jeito que o cara canta daquele jeito, que o piano é aquele. Uma coisa... que é difícil explicar na, na música. Sim, como é que fun funciona. Mas uma coisa muito escrota é. Quando você tem uma publicidade ou um filme meio. e eles pegam a sonoridade de uma música famosa e idêntica e só maqueiam meio escrotamente, mas é óbvio que é pra pessoa achar que tá assistindo, que é a música oficial, é óbvio, né? Cara, eu. Mas eu... assim, não é. E é meio vergonhoso, assim. Quem faz isso, é uma puta vergonha. Faz qualquer outra música, cara. Mas não isso é o, é o tipo... padrão atual da indústria, cara. Você não tem tempo. O que acontece? Eu trabalhei nesse estúdio que eu tinha, falando que eu já tive vários estúdios. Depois eu fui para o estúdio da 13 de Maio. Uhum. Esse estúdio da 13 de Maio é o seguinte: é um lugar tá até lá, até hoje. e Agora eu estou voltando como parceiro de um outro cara que está montando o um estúdio tal. Então eu vou voltar a frequentar lá. Esse estúdio é de um cara chamado Sérgio Campanelli. Uhum. O Sérgio Campanelli, na década de 80, se juntou ao Mineiro, que era um outro cara, que era o sócio dele, e um outro que era o Renato Teixeira. De música, uhum. assim, eles tinham a MCR. A MCR, cara, era o império da, da música de publicidade dos anos 80 e 90. Então, ó, pipoca com Guaraná, pizza com Guaraná, dois hambúrgueres alface, queijo molho especial, bichinhos da Parmalat, todas as músicas. Babalu Banana, nada uhum. mais gostoso. Tudo que eu ouvia quando era criança, e vocês talvez ouçam todas essas, é, foi criado composto e executado naquele lugar. Então aquele lugar tem uma mágica. E um, um, tanto que o, o piano de cauda que, que era do Tom Jobim ficava lá. Então o Tom Jobim, quando ia para São Paulo, ia lá no MCR tocar. Oh, man, Eles é... fizeram campanhas com o Tom Jobim, tipo, convenceram o Tom Jobim a, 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 a gravar. Enfim, era incrível. E aí o Campa, que é um, um cara mais... um senhor hoje, deve ter uns setenta e poucos anos... Eu sento com ele, cara, e ele fica lá horas contando como era o tempo áureo da publicidade, uhum. assim. Era de matar, cara. Assim, é impossível ter hoje. Hoje você tem um cara numa agência de 25 anos que acabou de sair da GV e que chega e fala, cara, eu vendi isso pra, pra Nike e o cara gosta do Tupac uhum. e eu peguei essa cena, montei uma referência... O cara monta... A propaganda com referências em cinco minutos, a prova com o cliente, que aprovou com outro cliente, que aprovou com e no dia seguinte aquilo tem que estar tá pronto. Então uhum. não existe mais, o, por exemplo, o pai da Cell e do Diogo Poças, uhum. era um compositor também, Edgar Poças, se não me engano. O, o Diogo me contou que ele lembra do pai dele, falou: Eu vou compor uma, uma trilha, sei lá, sutiã da Valizère. O cara ia para Campo de Jordão com a família, ficava uma semana sentado no piano criando uma partitura, voltava, apresentava, aí filmavam aquilo em 35 mm punham a trilha, e três vezes depois entrava a campanha do Valizé no ar, sabe? É, né? Hoje, bicho, é do dia para a noite, assim, pau. E, e, e isso, o cara vivia, cuidava de uma família, fazendo uma trilha por mês. Hoje em dia, um trilheiro tem que fazer 70 trilhas por mês para pagar o aluguel. Véio. Sim, mas, mas Muito o trilheiro... O trilheiro, mas eu estou dizendo assim, às vezes é uma, gran, uma, é uma marca grande. E me parece assim que eles não querem simplesmente pagar os direitos autorais. E aí, ah, eles sim, replicam não, uma música é, famosa e aí copiam a música. Isso é um música. perigo, na real, né? Porque isso tem o tem um plágio, que é cara de pau, e tem a intenção de plágio. Então, hum. isso aí você tem que tomar muito cuidado. Essa galera porque... nunca hum, não dá nada, né? Às, às vezes, vezes dá, né? velho. Eu, eu tinha, o meu maior medo era isso, porque tinha um boato, que eu nem sei se existiu. Que a produtora do Jairzinho, uma vez, caiu numa dessa. Que fez, sei lá, pegou uma música que o cara insistiu em fazer parecido e, e caiu nessa história de intenção de plágio e rodou. É um perigo, cara. Uhum. Assim, eu, eu, eu nunca passei por isso, né? Uhum. Mas, assim, é o que acontece. Você tem que chegar... O cliente, às vezes, fica tão... Ele fala, então, beleza, você quer fazer assim, assim um papel aí, que eu não tenho nada a ver com isso. Ah, sim. Porque o é, né? um processo de plágio oh, quebra uma, uma pessoa para a vida inteira, dependendo assim. Sim, pode ir, né? É. Tipo, dependendo do que for, né? É. Mas o, aquele, o vinil que você faz no seu estúdio mesmo é uma master. Só. É, hoje é, seria a master da matriz uh -huh. ou o dub plate. Mas ele, ele esse vinil ele dura ou não? O dub plate em acetato, uh -huh. não. Ele acaba. É. Mas aí os caras criaram um outro tipo de. Porque o acetato você pega uma agulha de safira, que é uma uhum. uma pedra dura, porém não tanto. E aí você faz o acetato e, e faz todo esse processo do vinil. Um alemão, não sei se foi ele que inventou, mas uhum. ele popularizou o dub plate no plástico. Uhum. Então ele criou um plástico que é mais mole que é o acetato, mas não tão duro quanto o vinil final. Uhum. E ele usa a agulha de diamante, que ela é a mais dura de todas. Então você consegue cortar o plástico e esse plástico aí sim dura para sempre. Ah, dura? É aí. dura. Quanto para é fazer um disco desse? Hein? Então é caro, custa, sei lá. Na época que eu fazia uhum. comercialmente, porque antes de fazer matriz eu fiz. Dubplate tipo, profissionalmente assim, custava 350 reais uma unidade. Uhum. Então, assim, se o cara não valia a pena o cara fazer 10, sei lá, se o cara fizesse 20, já valia mais aprender ah, não, a não, pensar Só 100. pra ele ter um. Assim, Isso, né? é, pra ele tipo, ter um. É. Eu fazia muito para artista que. Não, não só de. Ah, o que eu fiz mais de todos uhum. é, é para dub, pra uhum. Sound System. Ah. Que os caras fazem reggae, né? Então monta aquelas puta cachona na rua. E os graves os... ficam. É, mais, né? e aí eles queriam os compactos, porque o que acontece? O Sound System tem uma parada louca que eles fazem. O, o, eles pegam um dub, uma base, e eles contratam os jamaicanos pra dar o greetings, é. África Mãe do Leão, terremoto, Sound é. System e tal. É. E aí ele dá o, um chamado com com a voz jamaicana, uhum. e aí entra um ritmo lá qualquer. Então eu fiz muito, cara, dub plate. E essa, essa massa, ela fica com os dois lados também? É, esse dá. Ah, Esse que dá. maneiro. Tá é. perguntando para você fazer? Eu talvez? acho que ele quer fazer. Não, né? já é. fui, já fui falar com o Jorge. <laughs> ele me deu a terrível notícia que se eu tiver que fazer meu disco vai ter que ser duplo, vai ser o dobro do preço. É. Porque tem 47 minutos, você falou o quê? Até 18 minutos é, por É, Até, na... o ideal é 18. Não, é mais com som porrada que nem né? o seu, 18 seria o ideal. Ah. Mas 21, até dá, 21. Eles não são fazem dois volumes, então, pô. Não, é. como você falar só o disco, ó, a metade do disco. Ah, não, du disco duplo, então é, é é ah, só é, dá para fazer assim, é. né? Só que daí ficou tipo, o dobro do preço. É, cara. Fez, tipo, quase são a 50 mil reais. É, mas vinil é para quem coleciona mesmo, né? Quem é. compra vinil tem mais dinheiro para dar nisso aí, né? É? é, vamos ver, é. Eu, quero, eu quero muito, muito fazer aí. Vamos ver se vai rolar aí, né? Acho também que a agulha toca o vinil, mas se você passa uma agulha no vinil, estraga uma agulha normal. Estraga, porque a agulha, assim, a agulha que corta, que faz o, o corte, ela é. <risos> <risos> ela é assim, ó. Ela é um triângulo bem pontudo. E ela corta um vale bem pontudo, assim. Uhum. A que toca, ela é elíptica, ela é uma, tipo uma bolinha, assim. Né? Então ela não encosta no fundo e ela toca. Se você pega uma agulha de tricô e ela for pontuda, você vai bater no fundo e ela não toca. Agora você pega uma agulha redondinha de tricô, assim, passa assim no chão, deixa ela meio redondada pega um cone de cornete sei lá, um corneto, um sorvete, joga fora o sorvete, põe ali a agulha, gira o disco faz assim, ele vai tocar, saindo. A, a, a galera que faz o um, um rock um pouco menos pesado, essas coisas assim, eles fazem até 24 minutos de cada lado, assim, é Cabe, meio... é, mas é meio maluco. Meio tosco. É? é? É. É que nem... porque é. É... Eu, outro dia eu expliquei para o cara uhum. tipo o mp3 ou disquete que acho cê, uhum. que vocês não chegaram a gravar coisa em disquete assim eu sim é então mas aí cê, sabe que você vai baixando a qualidade do jpeg uhum. para caber no disquete sim. é a mesma coisa com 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 vinil uhum. quanto mais espaço você tem quanto maior a imagem quanto maior o som mais a linha vai ter que estar tá próxima uma da outra uhum. senão ela vai Pular. E aí, para essa linha estar tá bem próxima da outra, você tem que abaixar o volume, né? Porque daí a linha não, não vibra tanto, né? E aí, para baixar o volume, você começa a ter barulho, começa a ter os estralos de vinil. E aí o disco fica baixo e fica ruim. Mas assim, mudou do, no tempo tem, o tempo que cabia, porque eu lembro que tinha uns discos antigos que cabia coisa para caramba. Mas assim. são uma bosta, são é, horrorosos é? assim. Cabe, disco de novela, principalmente. Uhum. Novela, trilha sonora de novela, tipo, vale tudo. Tem 28 minutos. Só que o cara gravou, cara, muito baixo. Então, tipo, você põe para tocar, cai uma poeira, faz! Poh! A música tá lá embaixo, pau, puta estrada, assim, sabe? Caramba! Então é isso, você muda a relação ruído natural do disco com o som que você coloca nele, né? Então é. é, é. Realmente é. me fudir, pessoal. Ah, mas pô, vai, vai ter um. Não, uma vai rolar, solução, vai rolar, né? vai rolar. De repente é um estilo é. se você apertar tudo. Não. Joga um filtro em cima também. Queria os caras que querem fazer vinil é. cortado a laser, impresso em. Uma vez um cara vendeu, um dia um cara me ligou assim numa produtora de publicidade, falou, seu Jolie, né, que manja de vinil, eu falei, sim, então, eu trabalho aqui numa, numa agência de publicidade, cara, eu tô com um apuro aqui, que eu vendi uma campanha aqui, tô meio sem saber o que fazer dele, ele falou, mas eu falei, o que, que foi dele? Então, eu vendi uma, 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 uma campanha, que o cara pegava uma música, aí ele ia com o código num birô, e aí o cara... Imprimia um disco numa impressora 3D hum. e aí o cara chegava em casa escutava esse disco. Eu falei, mano, que bizarro que você fez isso, cara. Não tem a menor, tipo não, tem, não faz o menor sentido. Aí ele falou, não, mas deu até certo. Eu vou levar ele. Daí ele falou: ó, oh, isso aqui é um disco que eu fiz do Michael Jackson. então a gente achou uma produtora, um birô, que o disco custa 900 reais, mas consegui, a hora que eu pus a agulha, você mal escutava, quer cara. Por Caralho. quê? Porque, cara, o, o corte do vinil é, tipo, mais fino que teu fio de cabelo. E a impressora 3D tá D, mesmo, e, imprime... <laughs> imprime, meu... Tá. Dessa grossura. Então é impossível, cara. É uma tecnologia que não... Oh. E o cara foi lá para eu dar notícia que ele tinha tomado um nabo monstro. Assim, que Caralho, ele teve que contar pro cliente que, bosta, que tudo que foi investido foi Pô, água mas... baixa. Eu tenho um vídeo do Jack West que é muito doido. Você já, Você já viu esse? Tem alguns. Que, tem, ó, que você coloca uma luz com um anjinho de holograma. Eu que que um isso? dos meus discos é assim. Ah, é? Você é. Fez, como que faz isso? Cara, tem dois caras no ah. mundo que fazem: um hum. japonês ah. e esse meu amigo de Los Angeles. Caramba! É incrível. Véio, é. Isso aí é feito que na que mão. é que é o negócio? Que vocês é fazem? o seguinte: é uma holografia. Você joga o a luz disco do celular, e fica rodando um é, holograma em cima? Si, você né? joga tipo o celular. Um é, rodando o assim. mais famoso é do Star Wars, que o cara fez tipo a navinha do, Apo, do Apolo lá. Você uhum. põe o disco pra tocar, você joga a luz do celular, sobe uma nave aqui no meio. Isso é o seguinte: são linhas, que, linhas que se cruzam no disco uhum. que quando bate a. dependendo de como bate a luz, ela reflete e sobe, assim. E aí, para fazer isso, o cara faz com um compasso e com uma agulha de corte de vinil. Ponto a ponto, ele faz, Aham. ele desenha, faz o desenho com pontinhos, ele vai em cada ponto e faz uma circunferência. E aí, quando a, a circunferência cruza, ela gera um, um reflexo ali. É, é bizarro, cara, é, é maravilhoso. É bem, não, é esse, esse do Jack West tem é um monte de coisa, É uma música que está escondida no selo Sim, do vinil. Tem. tem outra coisa que você, ó, o lado B você coloca do lado errado e ele é, vai voltando. voltando. O disco, ele, ele sempre trava, né? O, é. o fica repetindo um som para sempre, se ele não volta. É. E tem que Ah, tem uma música ela começa, dependendo onde você coloca a agulha, Sim. ela começa acústica ou elétrica, isso. né? E depois ela junta e fica igual. Ó. Todos os truques. Uma maluquice é. isso, né, cara? Esse meu aí a gente hum. pôs dois. Eu pus esse dolograma do e pus o, o, o loop final. A hora que acaba o lado do B, ele fala, vire o disco. Vire o disco. Ah, Vira que o disco. legal. Vira o disco. O Monty Python, eles lançaram um disco que eles fizeram esse truque. Da, da, dependendo de onde você coloca a agulha, vai uma faixa diferente, é. né? E aí a molecada ficava louca. Ele chegava no dia seguinte na escola e falava, você viu aquela piada? Ele, não, no meu disco não tem essa piada. <laughs> Sabe assim? <laughs> é, o cara, era muito é, foda, o né? cara que é. me ensinou a cortar, ele era louco nisso aí. É. Tanto que ele tinha lançado um disquinho que era um jogo de beisebol, ou de futebol. Tinha o de beisebol ou de futebol americano. Uhum. Que era isso, assim, você. Tinham vários. Em vez de ter só duas espirais, tinham quatro espirais diferentes, assim. E aí você. Tinha jogada pela direita, da esquerda e a do meio. Então, você, as pessoas, eu com uma vitrolinha e você com outra, uhum. e com o disquinho. Um era ataque e outro defesa. Aí você botava assim: o jogador vem pela direita, ele vai cruzando pela direita, e aí você põe o teu. A defesa vai para a ah, esquerda, que ponto meu. E aí você ia anotando no placar, entendeu? Que legal. Era tudo na sorte. Bom, aqueles. É... Acho que tinha mais nos Estados Unidos, mas era uns livrinho infantil que vinha com uma, um, um. Um negócio que é bem fininho, mas você coloca e ele toca Sim, uma música. Flexi. Aí. É. Isso é. aí faz no Brasil Eu, não? Não faz. Já fizeram muito, é. né? Vinha na revista. É muito caro fazer isso, será? Não, não, é a mesma coisa. É. O, o Sabe Picture Disc, que é aquele que tem um. Que tem a capa impressa, né? No disco. É, tem uma. Exatamente. Você é. Vê, é um disco que você mas vê é uma em imagem. Relevo, tem... Ele é uma. É um disco. É isso. Ele em tem relevo? essa imagem. Ah, Por exemplo, em vez de vir a capa, Capa do disco, ele já vem a... impresso no próprio disco a capa, entendeu? Ah, tá. Você olha assim, tem um uma foto do Vando, do Michael Jackson é. ah. e Pique aí Disque o Peter que é um, é um é uma coisa impressa uhum. num um negócio e aí eles põem esse flex por cima e colam entendeu ah. então ainda existe eu, eu comprei um livro do, do, de quadrinho que era sobre uma banda eles fizeram veio com esse, por isso que eu achei eu achei um negócio legal né que vem no livro assim dentro é fininho né é. eu coloquei tinha uma musiquinha lá assim maneiro. você coleciona também esses vinis sim eu adoro vinil bicho é. Então, eu compro menos agora, mas eu, o que eu fiz muito é que eu lançava os meus, né? E aí eu deixava nas lojas para vender, e aí quando acabava, eu ligava pro cara e falava, já vendeu? Já, então eu tô indo aí gastar meu crédito. Aí eu ah, ia lá ah, e ia é um picture disc, ah, esse é um picture disc. Ah, maneiro assim, hein? É. Então, eu fiz, style, meus, né? eu fiz muita coleção de discos. Os, os meus mesmos viraram discos de outras pessoas. E aí, na época que eu comecei a cortar e, e fazer master e tal, sempre eu acabo ganhando. Assim. Então, uhum. nos últimos cinco anos, a grande maioria dos discos que, que saíram no Brasil eu acabei ganhando. Você tem uma máquina boa de escutar vinil assim? Porque Sim. Você tem eu aquele tenho, aplicador evolvulado? Tenho. Tem um cara aqui no Brasil, ah. aqui em São Paulo, que chama Caverna. Uhum. Caverna Rock Discos. Uhum. Esse cara, eu conheci ele, ele tinha uma loja numa galeria, aí ele foi descobrindo, tal, tal. Ele foi ali para Rua dos Andrados. Agora ele tá mudando lá para Santa Figueira Ele é o cara que mais tem uhum. é, esses equipamentos para vender. É, um, é, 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 é puta demais, é um personagem. Mas da... isso, esse, esse eu sempre ouço falar disso, Jack White fala muito, uma galera tem. Muda muito o som mesmo? Esses... Cara, ele muda pelo seguinte: Cara, ele é sempre uma relação ruído-sinal. Uhum. Né? Então, sempre, sempre que você falar qualidade é tal qualidade é foda, tal por quê? Porque ele, ele, um microfone fudido, um fone fudido, que, que ele faz, cara? Ele põe o, o som lá para cima e o ruído lá para baixo. Então, quando você escuta alto, você não escuta o ruído, e quando você escuta baixo, você escuta some de vez o ruído Também é sempre isso que você procura uhum. numa audiofilia, assim, uhum. sabe o um negócio de sentir todas as frequências e de não ter ruído exterior nenhum, barulho de cabo, barulho de rádio entrando uhum. então esses amplificadores valvulados eles fazem isso, se assim, eles botam a potência lá para cima e tentam eliminar esse, esses ruídos eu já vi equipamentos desses com disco bom suar incrível e equipamentos desses com discos ruins suar terrível também hum. tem, então... É, é... Da... Ah, uma ah, é. coisa que eu percebi. Dependendo do do o seu equipamento é ficando melhor, alguns dias ficam pior, né? É, tem isso também. Às Beleza, vezes né? acontece. <laughs> isso. É o que a grande é. real, cara. É. Eu amo o vinil por vários motivos. Eu adoro a história do da capa, do tato, de de ver ali a história do tipo de ver que eu, daquele parte do tempo esse artista fez esse trabalho, sabe? Uhum. Como ver um filme ou ver um, uma série, sei lá, é diferente. Não, série não, porque geralmente lançam tudo, mas sei lá, um, um videoclipe ou um disco. Acho assim, como você vê o mesmo um filme antigo, nostalgicamente, é. Só que aí você vê ele dublado é diferente e você vê ele legendado, vamos dizer, porque dublado te remete a, realmente à a nostalgia de você ter visto. Parece que é uma versão diferenciada do filme, é, entendeu? tem isso também. Certo? Certo? É, tem, tem um monte. A, a, mesmo no vinil, tem umas histórias muito legais. Assim, por que, que o vinil brasileiro é uma merda? Você os, os, pega um disco. Hoje em Entendi. dia não mais, né? O vinil brasileiro hoje é fodido. Bom pra caramba, mas você pega um disco. Do Michael Jackson de 1980, o feito no Brasil e o feito nos Estados Unidos. Você bota um do lado do outro e fala: não é possível, cara, que o brasileiro comprava isso e achava hum. normal. Por quê, cara? Porque. Eu imaginava que quando o Michael Jackson terminava o disco, eles pegavam a fita magnética, mandavam para todas as fábricas do mundo. A fábrica pegava a fita magnética e fazia a matriz. Mas não, bicho. Os caras mandavam uma cópia de disco para cada um. Então chegava aqui no Brasil, o cara dava um podava na, na, na picape, gravava para uma fita. Caralho. Aí dessa fita, todos os estralos. O cara pegava uma gilete, achava onde estava o estralo, cortava. Punho do Rex e o cara tirava os estralos que davam, os que não davam ia, assim, e aí fazia de novo. Então, assim, uma cópia de uma cópia de uma cópia ia ficando deprimente o som, assim. Ah, era assim, é que fazia. Então, né? é, antigamente era assim. A ah, o tem alguma ligação com a Deck Disc? Sim, o mesmo, o, meu, o, é. o João que é o mesmo dono. Ah, ele é o dono É, é eu sabia que tinha uma coisa, é. mas não tinha certeza. Sim, assim. sim. E o Rafael, que, que é. é o filho do. Uhum. que era o cara. Que trabalhou comigo na Galisteu. Era o ah, Rafael. Jura? É, era a Galisteu O programa Quiz era a Galisteu e o Rafael, que na época era o Rafael do Baba Cósmica. Sim. Eram os dois que apresentavam. Ah, que doideira, né? E que eu tinha era estagiado. Era DJ eu mesmo lá, né? É, era eu é. e o Júlio Picone, que vocês uhum. conheceram, viu? Sim, sim. E, o sim. Picone, e aí era a dupla Julie Jolly. Ah, a gente é, ficava é. ali atrás entregando os cartões pra galisteira. Que tá. Pô, que maneiro. Tonex, então, temos perguntas do, do pessoal aí? Temos, eu... temos duas perguntas aqui, já vamos fazê-las. Oh. Tu gosta daqueles fones que bloqueiam o som? Eu não gosto. Não gosta? Por quê? Porque não sei, não sei se funciona muito. Para ouvir música, para ficar mais limpo, ah, não, bloquear o som, é bom. O som externo. É. Bom, é. Não, só de curiosidade. <laughs> ó, oh, vamos lá, A primeira <laughs> que chegou hoje foi Oficina do Artesanato Carioca. Mandou cincão <laughs> e fala assim: ó. Boa noite. Pergunta pro Arthur se quando ele toca o synth ele incorpora o Rick Wakeman do Yes. <laughs> o programa hoje tá na energia. Boa. Cara, então, como eu expliquei, o Rick Wakeman de fato é a minha grande inspiração de criança, assim. A primeira pessoa que eu que eu peguei um vinil, que era do meu pai, olhei e falei: o que, que é esse som, esse bruxo aqui nessa capa, nesse lugar que viaja ao Centro da Terra, que era esse filme, por que, que esse cara faz esse tipo de som? Então, é, não sei se eu me inspiro nele, porque ele era rock progressivo, e eu não, não sou muito desse estilo, uhum. mas certamente a primeira vez que eu vi e eu entendi o que era um sintetizador foi através dele. Que maneiro. Ó, <laughs> oh, o André mandou doisão e, e fala assim, alguma história de vocês com o João Gordo da MTV? Cara, eu tenho, eu tenho uma história que, na verdade, não foi bem comigo, mas eu estava lá e presenciei o acontecimento. Até outro dia foi o Igor Cavaleira, foi na minha casa e eu falei para ele, cara, é, eu lembro de um episódio do João, porque o João foi um dos DJs que eu não, fui, não fiquei tão próximo. Assim, a grande maioria deles eu conheci bem, troquei ideias várias. O João um pouco menos, assim. E aí teve um episódio, cara, <laughs> que era o seguinte, até falei pro Igor, meu, você lembra desse dia que você foi demitido? Acho que foi, não sei se foi ele ou foi o Max, acho que foi o Max Cavaleira, que foi. Tinha tido um, um rompimento uhum. do, do Sepultura. Uhum. E o João Gordo era. Muito amigo deles, grudado com eles. E eu acho que chegou lá e, e ele não cumprimentou o João, porque o João tinha tomado partidos, tinha ficado amigo do... Eu sei que deu alguma treta lá no Cheiar no e o João Gordo teve um puta de um surto ficou indignado cara e foi quebrar o um banheiro lá em cima no quarto andar e aí tava o Fepa sentado no banheiro <laughs> e o cara arregaçou com o banheiro Aí o Fepa não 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 o que que tá aconteceu meu com o banheiro e eu fui o que Fepa descobriu eu lembro do Fepa saindo do banheiro o que que aconteceu e aí ficou um buraco né no, no, no na porta do banheiro assim e o Fepa tava lá sentadinho fazendo Caralho, <laughs> que história maravilhosa cara muito foda é, teve essa história e teve a história que eu, quando eu fiz a música do Fudenço e cantei, todo mundo achou que, eu, que era o João que tinha cantado, né? É, que daí eu achava eu, que era. E era eu é. imitando o Pan. Que punk. loucura! <laughs> Caramba, demais, demais. É, eu tenho perguntas aqui, tem mais aí? Ah, manda aí, manda aí, depois oh. eu faço. Rogério Santana mandou 777 e falou aguardando ansioso pelo projeto musical do Bento, Pica da Ilha. Para, parabéns pro trampo de vocês aí. Tá Pica da Ilha porque é uma história que ele contou quando tava o LR Beats, né, que é produtor também, é. e o Nil que é rapper e produtor e ele contou uma história e a gente falou que ia fazer esse single aí. É. Olha ele. Ah. Tainá? É, pô, Não, quando é que era... você vai fazer o Pica da Ilha? É. <laughs> Tá, é na Fugitima, mandou 20 reais e falou: esse está sendo um dos melhores episódios do Benhur. Que conversa incrível! Melhor programa para essa sexta chuvosa em São Paulo. Parabéns, pessoal. Pô, obrigado, obrigado. Tá legal. Está sempre chovendo aqui também tá São Paulo. Tá? Muita. É, eu queria fazer uma pergunta para você, Jolie: é, que assim, você falou da, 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 que, que você produzia bandas, aí depois você parou de produzir bandas, agora voltou a produzir a, a banda. É, e eu queria saber de você qual que é a dificuldade na real, né, de, de, de pegar um, uma galera e, e produzir o som sem, sem alterar tanto o som ou, ou, ou alterando bastante o som, porque às vezes a, a banda vem, vem meio crua, assim, né? Sim. Como que é, é essa, essa balança que você usa assim para produzir o som de outras pessoas assim, né? O, o seu envolvimento nessa é. banda? É, é quando produ... você cobra para isso. Tá? <laughs> <laughs> do, do fim eu falo mas produzir disco, cara, é uma coisa é, é muito cada um é um, né, então não é uma coisa constante, então eu já tive discos produzidos de várias maneiras mas o que é mais importante na, na produção de um disco é que tem um momento que você deixa de ser técnico que você deixa de ser músico, você vira um psicólogo hum. então assim nesse último trabalho é, grande parte da história toda foi fazer os caras se sentirem como artistas, tentar eliminar coisas que são. Porque às vezes, cara, não vai ser o timbre da guitarra que vai mudar um disco, entendeu? E passar cinco horas mexendo no timbre da guitarra. Vai te tirar cinco horas de alegria ou de prazer para outras coisas. Então, é, é, a grande, o meu, a minha experiência de produção, que culminou talvez nesse último disco, foi organizar o tempo, otimizar eles e tirar coisas que eu sei que não vão fazer diferença e que já não fizeram nos meus outros, uhum. e que às vezes é tipo um estresse, às vezes um, um cara tá brigando com o outro por uma coisa tão boba assim, que não uhum. vai fazer a menor diferença, cara. Você vai ter ou não essa pratada aqui, uhum. ou se esse backing vocal tá feio ou não. Cara, grava, termina, e depois... Então assim, o meu, o meu estilo de produção é, o que você fez, o que você que quer? Faça, pa, pa, pa. se tiver ruim, eu falo, oh, isso aqui não tá muito bom. Eu uhum. nunca chego impondo o que eu acho, sabe? Então, nesse disco, por exemplo, eles queriam é, ter uma pegada de bateria estilo Paramore. Uhum. Eu não conhecia o Paramore direito. eu fui, escutei o Paramore para caramba. Estou brincando, né? é <laughs> E legal. aí eu fui atrás de um cara, perguntei, meu, quem que tem uma uma bateria parecida, e aí eu descobri um cara através lá do estúdio de BH que tinha uma das cinco baterias de cobre uhum. que o cara do Paramore para gravou um disco. Então assim, eu, eu consegui trazer o som da bateria de fato uhum. pro cara tocar a bateria. Então isso é um, uma coisa de produtor legal que eu gosto de fazer. É, agora, ah, a gente queria que tivesse sintetizador no disco. Eu falei, mas... Como? Ah, não, não sei, eu queria suar moderno. Então, isso, até eu mostrar para eles que nem sempre o sintetizador ficaria moderno, também. Psicologia, ah. conversas, exemplos. Então, assim. Ah, o ego também, não tem que lidar com Tem, também. Tem que lidar com ego, insegurança. Nesse caso, é uma banda que não tem nada ainda. Sim. Então, assim, o que, que eu, todas as experiências que eu tive com a MTV, com os, as outras bandas que eu produzi, com a, a vez que eu fiz turnê com a Elsa, com a vez que eu produzi, tipo uma das, coisas, uma das coisas, mais legais que eu fiz na minha vida que me deram mais grana foi produzir a música do Big Brother com o Paulo Ricardo. Olha só, foi você. você que produziu essa música. Em, 2000, Big e, em 2005, o Paulo Ricardo tinha uma banda chamada PR5 uhum. e ele me chamou para produzir uma. E aí no meio ele falou puta, tem a música do Big Brother que é meio violão e voz, que era a primeira. Eu queria deixar lá rock. E aí, dia 24 de dezembro, no dia do Natal, eu sentei com a banda lá, o PR5, e produzi a versão que ficou durante 10 anos, cara. Caramba. Que era... e Pô, aí... Isso aí é um bom dinheirinho, né? No cara, então, é, isso era uma alegria, <laughs> bicho. Por que eu, eu fiz? Ele me pagou um cachê lá e eu não sabia o que isso ia virar. Fiz, achei legal. E a música começou a tocar. E aí, o que acontecia, bicho? Chegava outubro, todo ano eu já tava... Eu vivia, porque eu comprava equipamento, estúdio, sempre ah. vivi no vermelho, cara. Uhum. Sempre paguei juro para cheque especial a vida inteira. Uhum. Até hoje, eu acho que eu ainda sou assim. E aí, chegava em outubro, chegava o cheque da UBC, né? Não, <laughs> havia uns 35 pau do nada. Assim, pum, por quê? Direitos conexos. Vida Real... Caramba. Big Brother... Ótimo, Cara. E aí isso meu... Minha vida ficou durante 10 anos com essa segurança... De que outubro ia... Eu ficava na merda até outubro... outubro mas a, mas acalmava. A, a matriz da música é sua... Não, não, não... Eu, eu, fazia, eu fiz a versão... Essa ah, música versão, é uma música entendi. holandesa... E a versão desse fonograma... Eu era conexo... Aí em... Acho que em 2016... Hum. Por aí o Lucas da Fresno fez outra ah. perdi a boiada ah. e aí hoje em dia eu acho que todo ano muda cara Aham. então é, eles ficam fazendo uma versãozinha não, diferente você oh, né? ganha você ganha pelo fonograma pela composição o que mais que você pode ganhar assim né? no, no exemplo desses assim não nesse aí eu era conexo como ah. intérprete ah. Eu, eles me por eu não sei por que alguém me colocou como intérprete e não como produtor fonográfico Aham. É, geralmente o produtor fonográfico ganha a maior parte, aí os músicos conexos ganham outros, uhum. é todo mundo um... Então foi por isso que eles botaram. Sem porque que você falou que é a maior parte. O produtor. É. Quem é que está de produtor fonográfico? Não sei. Alguém Talvez da banda? o cara. Pode ser sim, <laughs> provavelmente o Paulo é? Ricardo. É. Uhum. Ah, boa e aí, hein, Paulo. terminando, terminando a, a, é. a questão da produção, é, produzir disco, cara, é uma coisa muito de fato, cansativa, assim, tanto que esse disco várias vezes eu quis abandonar eu ligava para eles falava eu amo vocês dois o Pedro e a Safira uhum. adoro são meus amigos uhum. mas chega uma hora que tipo Cara, é muito cansativo, são meses e meses, uhum. e, e muita insegurança, e muita mudança de plano, e... É difícil, enfim, né? É, é um trabalho cansativo, assim, cara. E aí, você terminou de produzir o disco deles, não, só tô falando hipoteticamente, tá pronto, é, aí tá é, pronto, é. e aí, a partir desse momento... A partir desse momento... O, que tudo, eu, tudo, tudo que eles ganharem com esse disco, você também tá envolvido. Então, nesse caso, não, porque eu cobrei antes. Eu falei, eu não quero nada, porque eles chegaram e falaram, ah. você... Tem várias negociações, de, de, assim, você pode chegar e falar, cara, a gente não tem como eu te também. pagar, mas a gente te dá 50%. Uhum. Eu, nesse caso, eu não queria apostar. Então, eu falei, não, vocês me pagam o que eu pedi de cachê e, você, e aí é tudo de vocês. Uhum. E aí, é nesse caso... Então, o que, que eu torço? Hoje em dia, eu torço para que o disco... Explodam pelo sonho deles. os caras estão investindo a vida inteira nisso. Tipo, eu quero muito que dê certo. Eventual... qualquer estilo musical, chegar lá você abraça. É, tem uns que não chega um não sertanejo, tem cobra, axé. Não sei, cara, isso aí não dá. É tem que ser, tem coisa tem diferente. Coisa que tem que ter produzir, a ver né? comigo. É rock, eletrônica. É, o os... cara paga uma bolada. Você não, você não faz uma tentativa, gente de... claro. <laughs> eu ligo, é... <laughs> claro. É. Não, é que eu nunca é que eu, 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 é. o que acontece é que eu não é, eu não conheço eu não conheci o Paramor, uh -huh. entendeu? Mas se chegar amanhã eu, eu precisar decorar a discografia do Teodoro e Sampaio eu decoro, eu vou atrás dos caras que tocaram o disco deles. Uh -huh. Porque o produtor tem que fazer isso, tem que arregimentar. Então ele tem que chamar o baterista que vai tocar daquele jeito. O, para produzir artista solo é mais fácil porque uhum. você tem a voz do cara e o resto você compõe banda já é mais difícil porque uhum. a banda já tem um baterista um baixista um guitarrista e a Então ali já é e ali os caras tretam para caramba não aí banda é, é o, o triplo do trabalho assim Banda é, é bem pior. É bem né? pior, porque ali pega fogo, velho, é, é, Eles é, sempre complexo. brigam, né? Se separam, sempre Sim, as bandas. É. Banda tem uns complexo. conflitos internos assim, né? E eu, t... minha primeira banda que era o Chuck Band uhum. que era a banda que eu mais amei na minha vida inteira, foi a minha maior escola, porque um, um dos caras da banda era o P.A., que era o baterista do RPM. Uhum. Então, o P.A., ele tinha, tinha acabado o RPM, ele tinha um estúdio perto da casa dos meus pais, eu ensaiava lá, acabou virando da minha banda, e ele era o tecladista. Então... Eu frequentava a casa do PA quase diariamente. Eu ia lá, não só com a banda, mas eu, eu grafitava para ele, com aerógrafo, ficava lá conversando com ele. E o PA me ensinou tudo da vida mainstream, porque o RPM foi a bitomania brasileira, né? Então, assim, nos anos 80, bicho, o RPM é, era, Uma tipo, febre, né? Ferrou, os caras na rua, no aeroporto, eles pousavam no aeroporto, era 8 mil pessoas gritando, tinha álbum de figurinha, tinha programa Globo Repórter RPM, era tudo, tudo, tudo. E, e aí eu vivi com o PA pós-RPM, e o PA era o mais gastador, já tinha gastado tudo, <laughs> e... E eu vivi com ele, meu, anos e anos de ensinamentos do que fazer e do que não fazer na música, assim. Então, isso é memória minha maior gratidão, assim. O cara faleceu, né, faz uns três, quatro anos, assim. Tem alguns ensinamentos que você pode passar aí? Que, são, que você achou importantes? Cara, tem vários, assim. É, principalmente com relação ao ego. Uhum. É, ego, drogas, é, gastar muito, é, Achar que vai fazer sucesso e ficar preso só a isso. Então, assim, o PA ele teve uma. Como ele era o baterista do RPM, ele tinha muita mágoa dos caras. Porque ele ajudou a compor, uhum. só que ele ajudou a compor o ritmo. E aí todas as tipo loiras geladas, olhar 43, tal, tá com como o Paulo Ricardo disse que é avon. Uhum. E o PA tava no dia que fez a bateria. Então, tipo, ele tinha essa puta. Mago, assim, sabe? Uhum. De não estar nos créditos, de sempre ser o cara. Então, eu, um, esse é um ensinamento, assim, que eu falo, porra, quando é uma banda, cara, é todo mundo. Meu. Uhum. Não é só porque o cara toca batuco, só batuco outro lado. Pô, Ringo Starr, bicho, se não fosse ele, metade das músicas dos Beatles não ia ter. A cara do que tem, sabe? É, eu acho ele é um puta baterista. Todo mundo é. fica zoando, aquela lá, pô, ele é muito criativo, pois inventivo. É. Assim, o cara inventou um monte de, de tipo clap em vez de caixa. Foi uhum. ele que inventou essa porra, tá ligado? E hoje em dia todos os rap tem essa porra, tá ligado? É. Tipo assim. E os caras, todo, todo mundo quer diminuir, né? As pessoas. É. Assim, ah, sabe? muita coisa. Teve um dia muito legal, cara, porque o PL tinha histórias incríveis, uhum. assim, né? Da, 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 do é, então Ele falou, porra, cara. Coisa que um dia a gente tava, ele vivia muito sem grana, velho. Muito, ele tava super. Ele chegou uma época que ele virou hippie mesmo, não tomava banho e uhum. tal. E aí a gente ia lá, a gente foi gravar um dia na casa dele. Aí a gente saiu para ir comprar um, pra tomar um café no no, no posto, naquele select. Lá. E aí ele foi contando, cara. Falou, a gente tava lá e aí a gente tava voltando pra casa e ele contando, né? uma história que quando chegava nas turnês o primeiro dia era sempre no quarto do PA então entrava ele chegava chamava o maquiador o cara da luz o figurinista o cara da mesa de som falava ah, hoje é dia do PA pede o que quiser e os caras pediam lagosta champanhe tudo na conta do, do quarto do PA e aí disse que era o dia meu que todo mundo amava que era chegava no hotel o PA bancava a festa para toda a equipe né e ele contou tal. Aí ele, peraí, peraí. Ele voltou lá, ele voltou com dois chocolatinhos batom, deu um para mim, deu um pro meu amigo e falou: ah, a grana acabou, mas essa é a minha vontade, toma é, aí. Aí né? ele deu pra gente um chocolatinho, é. sabe? Então, assim, o Piá, foi sempre o um cara muito generoso. Uhum. E aí as histórias eram todas foda, né, bicho? Uhum. Tipo, tem a história do fumo da lata, né, que, que tipo, era afundou... Que quando foi, foi no, todo mundo achou, foi um dia fatídico no Rio de Janeiro, fatídico não, ótimo, que todo mundo achou no mar latas boiando que continham o veneno da lata, é, melhor do mundo, é, dizem, né? da é melhor do mundo. E aí o que acontece? O PA estava no auge do RPM, ele tinha uma F1000, uma caminhonete, ele ouviu falar dessa história, ele percorreu o litoral o norte inteiro, <laughs> velho. E todos os pescadores, ele chegava tem, tem da lata, tem da... Diz que ele voltou para São Paulo, assim, com a caminhonete inteira de lata. Diz que durou, tipo, meio... E aí tinha todo mundo, se assim, chamou todos os amigos, diz que eles compravam a folha de São Paulo, abria na sala, assim, a folha de São Paulo, abria a lata, diz que a, a lata virava a sala inteira. Então, coisas desse tipo, assim. Ele sempre viveu muito tudo, assim. Uhum. A festa do, do Maxu de Plaza, que ele acordou, de repente, com a Maitê Proença. Então, são é, histórias do Chacrinha, bicho. Uhum. Né, de, de, de o que acontecia nos bastidores do Chacrinha. Então, isso, para mim, eu tinha 26 anos, e ficava meu com o olho brilhando, assim. De falar, cara... Que legal e coisas que nunca mais vão acontecer, no, no, como era, né? Uhum. Como era um artista ter poder chegar num hotel e comprar tudo e foda-se, alguém ia pagar. Hoje em dia, meu, se a Anitta for fazer isso, vai sair do cheque dela, sabe? Sim. É. Depende, às vezes, né? Tem o esquema influencer também, que tem aquelas trocas, né? Ah, é, tem, mas não é a mesma pessoas, uma coisa, né? você mandar conta pra gravadora e foi, né? É. É. É, é, não é a mesma. Mas a história da gravadora, você sabe como é que era, né? Era tudo... Parece que era... A gravadora, cara, ela dura... Por isso que agora tá numa... Quando a gente vai falar de... Tá com tempo ainda? Não, não, eu só checo às vezes. É. <laughs> não, porque tem história, o que é, o, que é o, o mercado fonográfico hoje em dia? Cara, é uma puta zona e, uhum. e tá mudando a cada dia, assim, não sei o que vai acontecer daqui a cinco anos. Uma coisa que me deu um pouco de luz do que tá acontecendo foi assistir essa série do, do Spotify na Netflix, que é do caramba, chama oh. The Playlist. Oh. Cara... A, tem que sim, quem tem interesse com indústria fonográfica tem que assistir essa, ver, essa série Nossa, que é, Obrigado, é uma série que mostra é, a, como criou-se o Spotify então os caras detonando o Napster né, tentando fazer com que as pessoas parassem de roubar e para ganhar as gravadoras começaram a ter que abrir mão de umas coisas e aí mano, é muito legal a história e aí coloca a gente um pouco no que está acontecendo hoje em dia, mas o que é, o que que acontecia nos anos 80 cara, as gravadoras velho, eles chegavam para assinar um contrato, eles davam um advance, então eles chegavam, ó, a gente vai te dar 50 mil reais para você gravar esse disco, aí o cara falava, meu, fudeu, beleza, claro, vou gravar, todo mundo assinava e aí eles colocavam o cara para gravar num estúdio X, colocavam o cara para usar tal roupa e ia somando. Ia somando, ia botando na conta. Quando o cara via, bicho, tudo isso que ele ganhou, esse hotel, esse estúdio caríssimo tal, tava na conta devedora do cara. Uhum. Então, o cara ganhava 50 mil, tava lá. Então, o que acontecia? Os contratos, os artistas ficavam devendo milhões. para Ficavam gravador. presos gravadora. É, eles, eles ficavam presos para sempre. porque. E aí, o pior... Pior não era isso, pior que os caras não tinham numeração de disco, que foi mais tarde implementada pelo Lobão. Então os caras vendiam e não tinham como comprovar quantos discos tinham vendido. Então eles falavam que tinham vendido 5 milhões. Mas podia ter vendido 15, nunca ninguém ia saber. Uhum. Até que o Lobão, a Rita Lee, uma época chegou e falou, não, vai ter que numerar CD agora, e aí virou uma regra, e aí diminuiu um pouco essa farra. Isso é. com vinil também? Não tinha numeração? Principalmente com vinil. Mas como é que a galera ganha aqueles, ganhava aqueles discos de ouro, baseados discos era... de diamante? Então, baseado mas em... era baseado em... E até em uma estimativa. história maravilhosa é. de disco de ouro, é que o disco de ouro, que que era? Depois de mil prensagens na máquina... Uhum. Aquele negócio que chama Stamper, que é o molde, ele tem que ser jogado fora, tem que trocar. Então, esse stamper, os caras jogavam fora, aí a gravadora pegava o stamper, banhava a ouro. Então, aquele, todos os discos de ouro, na verdade, eram matrizes de disco ah, de vinil. É. Ah, tá. O PA Entendi. tinha um monte no estúdio dele, assim, do RPM e então. tal. Mas isso implica que algum tipo de contagem eles tinham sobre a venda, né? Quem é. tinha era gravadora, o é. artista. Ah, não. o artista não sabia. Não, agora. cara é muito louco se assim, você pensa, tipo, sei lá, editor, tudo isso, cara tem um controle. Você manda o um Master pro cara. Daí, tipo, ele fala: Ah, a gente fez tipo 3 mil discos, mas ele pode ter feito 10 mil, você não sabe, né? Tipo assim, não, a indústria dos é. anos 80 era bizarra, cara. O que acontece é que o artista ele acabava ganhando muito com o show. Uhum. Eram poucos caras que atingiam esse uhum. patamar, então os caras viviam, tipo a Blitz, o Traje Rigor, Titãs, o RPM, esses caras, é, Baby do Brasil, é, conseguiam viver. Mas esse modelo dos anos 80, velho, é um é, mas em todas mas, as áreas era meio cabuloso, meio tudo, horrível. Tudo né? era, Cinema é. também, tudo era feito meio é. de um jeito que não. Que hoje já seria totalmente surreal, né? É, aí o que acontece, cara, é, é o que, que eu vejo hoje, o Pedro Safir me pergunta, e como é hoje em dia? Cara, eu não sei uhum. se você tem que comprar uma playlist, se você. Cara, é muito esquisito que eu vejo, às vezes. Tipo, você entra no, no Spotify de um cara que... Cara, você nunca ouviu falar e tem lá. Oh, 50 milhões. 50, é, é, né? E você fala, cara, mano, que estranho isso. Por exemplo, esse meu amigo, é, uhum. o Richard, ele é um artista que ninguém conhece aqui no Brasil, poucos conhecem nos Estados Unidos, mas ele, a música dele, duas ou três entraram em música de lounge de hotel. Porque é uma música meio. É, como é que chama aquilo? Bossa nova, É, Boça novas, hein? É, uma, é quase uma bossa nova meio lounge. Uhum. Uhum. E esse cara tem lá, tipo, milhões, milhões milhões. Aí eu falo, pô, e aí, cara, tá ganhando dinheiro pra caramba dele. Não, cara, cai uns puta cheque de 200 dólares. Aí eu falo, cara, que que, que esse, esse milhão é tipo uma humilhação pro artista, cara. O uhum. cara vê que ele tem um milhão ou milhões de pessoas ouvindo o som dele e ele tá ganhando 200 dólares, velho. É foda. Isso é foda. Do, do, nesses de Spotify, essas coisas, né? É. O cara ganha muito pouco, né? Muito pouco, é. velho. É, foi um jeito aí deles, deles continuarem com o mesmo esquema explorador, só Sim, que de exatamente. outro jeito. Sim, exatamente. É, mostra né? isso nesse documentário aí. Esse, esse documentário, esse, essa série, né, que é ficcional meio documentada da Netflix é isso mostra o olhar de cada um deles então um, cap, um episódio é o dono da gravadora um episódio que é um dos mais legais é o programador que criou o Spotify que não podia ter delay que tinha que ser point to point e aí um dos mais legais é da advogada velho o que que a advogada fez para conseguir quebrar a gravadora para a gravadora assinar com o Spotify Sim. e aí por último tem o um da artista que puta dá uma tristeza assim que fala Sim. mano a ah, única que era diferente era a Tidal, né? Que, tipo, tinha uns pagamentos diretos para artista que era mais e agora eles assinaram com o Universal, acho que não vai ter mais isso. Pois é, é tudo meio que grudado nisso aí. E aí, cara, você vê, cara, que a, a, a ilusão assim, que ainda existe de ah. ser famoso e tal, é tipo, um filtro de Instagram, de Instagram. Você, tipo, você vê um cara no Instagram com 800 mil é, inscritos, Obrigado, aí você vai, vai ver, tem três comentários no post. Sim, não é, tudo tão é, então, esquisito, tudo... né? É, então, muita gente fica pagando pra essas porras. Exato. E como é que acho que Às vezes, eu vi um documentário chamado Fake Famous na HBO, é. que eles pegaram quatro pessoas aleatórias para tentar, tipo, comprar seguidor para elas para ver o que acontecia, assim, sabe? Daí umas não deu certo e tem uma que realmente começou a ter uma carreira por causa disso. Sim. Só que uma vida de merda também, assim, ficava o dia inteiro num ônibus com um monte de gente pra tirar umas fotos e... É enfim. estranho, cara. Não sei o que, que vai rolar com, com, com a música. E eu, o meu lugar é esse, tipo, até eu ter meu filho, uhum. meu primeiro, tenho dois moleques. Até, então, até 2011, eu ainda tinha uma, uma chaminha, assim, do, do show business, assim, uhum. de querer que meu disco fosse pro Grammy Latino, de querer que minha música um dia tocasse em algum lugar legal. Hoje em dia, cara, eu assumi que passou para mim, mesmo porque se minha música estourar, eu não vou querer fazer um show no, no rodeio, fudeu, eu não. Vou te falar essas coisas, né, cara? Tipo, querer um Grammy, esses negócios. Aí o mais, acho meio, já é. nem é tão mais maneiro assim, né? Nem é, é tão errado. né? Bem, yeah, o... e, o, o, o sistema é, como que é esquema em português é esquema esqueminha mesmo não né? mas sistema um... é. <laughs> esqueminha. É, esqueminha é tipo assim, tudo feito assim, eu lembro cara o o Kanye West era um dos maiores quando ele tava lançando Life of Pablo ele falou cara todo fim de ano eu acabo devendo tipo 20 mil dólares para gravadora sabe assim tipo, o cara fez a turnê o ano inteiro ele tá devendo para gravar todo fim de ano sabe tipo, como, como que acontece isso sabe? O é. cara. Depois ele ficou mega rico o tênis, com as outras coisas. Todos os caras que são mega ricos, é por outra coisa que eles fazem sim, paralelamente, sim. né? Melhor é você conseguir é. usar as engrenagens é. escrotas Isso. ao seu favor, Exato, até é. você ter um público que mais ou menos fiel. E aí você... as outras pessoas nem precisam te conhecer, é. quem não é o seu público, o, o, você mantém o aquilo. O que eu sinto que é o melhor modelo, é tipo, você vai soltando sua música e vai... Crescendo com ela, quando você tiver uma estrutura, número, você tem o um público, você tem dinheiro, você consegue fazer ah. seu show, contrata as pessoas que a gravadora contrata e você gerencia. Pois aquilo. é. Tipo é ah, um cara de uma assessoria, uma pessoa que. Sabe? Porque você já tem o um número, cara, o que, que você vai dar para Cara, pra... eu fico é. muito ligado nos meus filhos, né? Porque é. eles estão no auge da hum. de começar. Eles a... estão quantos anos, aliás? Um tem 11 hum. e, e o outro tem 9. Hum. E um deles é, é bem esperto, assim, de, de computador, já compõe rap, tem uns rapzinhos. Ah, porque que ele, é, ele é o melhor amigo do filho do Rael, o Ah, que Rila. legal, que maneiro. Então, os dois molequinhos são uma chegada no, no uhum. rap e aí eles compõem os, os trap, né? Eles uhum. compõem, é muito bonitinho, velho. Eu gravo os trapzinhos uhum. dele e tá. tal. E, cara, eu fico de olho no que, como é que é. Então, por exemplo, eles gostam de um cara chamado Fred Dredd, por exemplo. Eles uhum. gostavam pra caramba do do brasileiro lá, que minha mulher até fez questão de levar eles no show, que é o... Aquele Matuê? Que... Matuê. Uhum. Meu, o Matuê faz o Marcelo D2 parecer a Mônica, velho, o cara é. fala umas puta podreira, velho, <laughs> meu, eu não falo, meu, isso aqui, uhum. né, então outro dia meu filho chegou papai, o que é comedor de prima? Eu falei, bom... <risos> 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 Deixa eu Senta aqui que a gente vai contar. <laughs> Então é assim: meu, o Matue fala uns puta, mano droga, umas drogas que nunca ouvi falar e tal. E aí minha, minha mulher falou: pô, ele gosta do uma que que eu faço, eu acho que eu vou levar ele no show, né? Daí levaram ele no show, tá aí, agora nem gosta mais tanto. <laughs> e aí ele, ele gosta de um que chama Fred Dread. Uhum. Aí eu fui ouvir, falei, mano, que cara louco, Fred Dredd. Você ouve, cê fala, mano, que. É muito sinistro, é um som meio fechado, meio uhum. podrão. Um rap, uma rima mó legal, assim. E aí você é, vai ver: é um, é um canadense ruivo que tem um monte de seguidor. As músicas são legais de fato. Uhum. E aí, meu, olha só: ele eu ouvi o disco e aí eu vi o um disco igual com as mesmas músicas, só que lento. Eu falei, o que, que é isso? Ele falou, ah, isso é o Speed. Então, assim, uma coisa que os caras usavam para tirar sarro na internet, que era baixar a velocidade de uhum. música, para fazer meme, e tudo uhum. que, virou um estilo musical a ponto do cara lançar o disco dele normal e em slow motion, assim, para ouvir meio para é, trás. O né? É, é, ó... E aí, o meu filho, cara, ele passa o dia inteiro ouvindo shorts. Shorts, né? E aí tem uma música, cara, que se repete o dia inteiro em todas as é... ok. Você okay. já viu essa música? Não, cara, eu... não... Não... Então, é que vocês ah. não têm filho pequeno. Mas, cara, é impressionante. É, mas não mora aqui. Cara, é o dia inteiro, assim, uhum. eles ficam vendo, sei lá, de 30 filmes, pelo uhum. menos 10 tem essa música. Esse é um cara que eu acho que deve ganhar. É, então. Porque a música dele toca o dia inteiro é, em todo... todos os telefones não, de todo mundo. Todo cara. mundo fala dessa porra de TikTok. Tem uma amiga minha que entende muito disso, que ela tem uma conta gigante. Ela falou, cara, é... ela curtiu pra caramba. Ela então falou, a gente vai ter que fazer uma reunião pra fazer uma estratégia de como soltar as músicas no TikTok, essas coisas assim. É. Mas pra mim é um mundo completamente alienígena. Total, e, é alienígena é, e, é. e, cara, não me pega. assim. Eu não consigo, é. eu, não, eu fico nervoso de ver. Tipo, a noia deles de virar vidiozinho assim. É. Fora que é um aplicativo que é espião chinês também. É. <laughs> mas, é mas é verdade. Foi proibido é, em várias mim, nações. É. Eles não ele, têm ideia de como. Ele pega. Ó, o, o Joe Rogan estava lendo uma vez. Ó, todas as coisas que você aceita quando você instala o, o TikTok, né? Daí tem uma coisa que ele vai sempre te filmar, vai ver onde seu dedo tá passando para saber tudo que você escreveu. Ixi. E, tipo, tem várias coisas que você aceita na hora que você instala no seu telefone. É, então, assim. é uma das coisas que eu tenho um bode mesmo, é. um medo do cacete, é quando a gente tá aqui, de repente. Ah, então tá, vamos embora tal, é, porque eu preciso ali passar para comprar um tênis, aí você abre assim no, no Instagram, no que você vira tá um anúncio do, do acontece. da Nike. É, isso então... acontece direto, e às Porra, vezes você nem véio. fala nada, isso que é o mais bizarro, você só pensou o <laughs> um negócio. Pensou, é, só é. pensou. A parada assim é, previu que você ia pensar e isso, ia querer é, isso, o cálculo foi tão rápido, né, é. que ele falou, olha, provavelmente ele vai... <laughs> Pensar vai essa pensar merda, isso? depois ele vai assistir essa bosta, vai querer isso aqui, então manda direto o anúncio. <laughs> nem faz o rodeio todo. E aí, então, Alex, temos mais uh, perguntinhas? Não. Vamos encerrar essa sexta-feira aqui, vamos. Vamos, Vai do, sair do... hoje? Vai fazer alguma coisa? Não, vou pra casa, já tô com sono. cansado é? é. <laughs> é também. Pô, Dioli, prazer prazerzão ter isso aí. Sempre que você quiser voltar, voltar só oh, foi avisar demais. aí. Adorei o papo. E, e Pra vamos... as, pe é, as pessoas te encontrarem, pra. Pra... No, eu tenho o uma, uma, que eu mais tenho é Instagram. O Instagram é o que eu foco na minha vida, assim, que é arroba Arthur Jolie. E eu... o, quem quiser comprar um sintetizador, como que faz? Recocinte.com. Pô, é muito maneiro. Eu até falei, só que eu falei muito tarde. Falei, pô, se tu puder trazer algum sintetizador que você fez, é. pequenininho aí pra testar. É, aí. Eu... Mas e na eu... próxima você traz. Trago. E, pô, vamos, vamos tentar fazer esse vinil aí, porque eu quero muito que você masterize aí o eu disco. Amo. Esse é do é. caralho. Eu também tenho um é. vinil que eu quero fazer com Fica da ilha. Fica da ilha. Ah, tá. Valeu, Joel. Obrigado, Valeu. irmão. Vamos pra Pô. casa, né, galera? É, e segunda-feira teremos bem RPG com o Sérgio Sacani aqui. Boa noite e bom fim de semana aí pra vocês. Isso aí. Vamos bem pra bem casa bem, que acabou. Bem. Valeu. Pô, foi ótimo, cara. Deixa o like. Deixa o like. they shall like it Versão brasileira, ON e Estúdios. Nunca falou, é oh, eu vou, eu vou estourar seu Lulu. <risos> <risos> é, sim, é lógico, cara. obrigado por lembrar disso. Ex -Show. E depois vou é beijar os seus lábios, seus lindos lábios. Ai, como seus lábios são lindos, né? E seus pô, olhos Deus, tão profundos, eu que eu, que eu que me perco filho, neles. É bem, é bem cara. É bem, é no podcast mais... É a axila, geralmente. Você <laughs> azeita, passa azeite na axila da pessoa, porra, mas é maravilhoso, cara. Na axila. É azeite, <laughs> manteiga... Caralho, esse é... episódio está muito melhor é... do que eu achei que ia ser. Maluco da internet! Aí, passa aí, a língua e aí, na, tá? na tua, no teu brioco... E aí, depois vem, aí? sobe pra te dar um beijo. Você vai. Não, não, não. Não, eu desvio. Logo, <laughs> desvio. Então eu beijo oh, lugar, assim, né? ó. Opa! É Sem censura. Sem entupido de cerveja. Pra ser um foguete pedorento <laughs> E cagador. <laughs> e não... Aí, se não for assim, lavada e tudo. Aí, pô, aí pode rolar. Sem limites. Cara. Agora. Não, não, Dá desculpa. Apenas para assinantes Adreno Membros. Pô, vai ser primeiro seu ego ficou hiper massageado também, né? Porra. Não, é, Meu eu sei, eu sei mais que, mais que eu, não, é contar essa história, tipo, tem isso, mas Não, não mas, é espécie, mas é uma história, mas é uma história muito, muito difícil de acontecer também, não é? R$39,90 é. por mês. É mais barato que um lanche seu mão de vaca. A gente nunca fala, né? Sexo né? muito, né? No nosso podcast normal. Então por que não falar aqui um pouco também? Assine já o Benurex Premium! Link na descrição! I've got you under my skin. I've got you deep in the heart of me. Ei! Você aí! É? Cansado de brincar com esses brinquedos educativos sem graça, Timmy? Sim! Eu Calma, Timmy! Porque agora o seu desenho favorito vai ir para casa com você! Agora você pode ter na sua própria casa a criança alcoólatra mais engraçada do planeta! Peça logo pra mamãe! Boneco!